Senhores vereadores, vereadoras, você que está nos assistindo nas redes sociais, plenário da casa, meu bom dia. 28 de 2 de 2022, eu declaro aberta a quarta sessão ordinária no exercício de 2022. É, vou pedir para a secretária ler a ata da sessão anterior. Bom dia. Ata da terceira sessão ordinária segunda-feira, dia 21 de fevereiro de 2022, até início às 9 horas, no Salão Nobre do prédio da Câmara Municipal de Chaval. Situado na Praça José Landri da Silva, sem número, sendo presidida pelo senhor vereador Carlos Henrique Veras e secretariado pela senhora vereadora Fernanda Eduardo Gomes Velho. Verificando-se a presença dos demais senhores vereadores, o senhor presidente declarou aberta a sessão, passando a leitura da ata anterior à secretária, a qual foi lida e em seguida assinada pelos senhores vereadores presentes. Ao iniciar-se a sessão, o senhor presidente comunicou que havia sobre a mesa os seguintes documentos. Mensagem número 006-2022, que encaminha o projeto de lei municipal número 006-2022, de 14 de fevereiro de 2022, o qual dispõe sobre o reajuste do Piso Nacional de Vencimento do Magistério da Educação Básica do município de Chaval, nos termos do artigo 5 o da Lei Federal, número 11.738-08, e da outras providências. Projeto de lei municipal número 004-2022, o qual autoriza a abertura de crédito adicional especial ao vigente Orçamento da Seguridade Social e da outras providências. Projeto de Lei Municipal número 005, 2022, concede revisão geral anual na forma do inciso 10o do artigo 37 da Constituição Federal, ao vencimento dos agentes administrativos, auxiliar de secretaria, auxiliar de biblioteca, fiscal de tributos, técnico em raio X, odontólogo, médico. Bioquímico, nutricionista, amocharife, digitador, assistente social, psicólogo, tratorista, veterinário, enfermeiro, auxiliar administrativo e da outras providências. Projeto de Lei Legislativo número 004 e 005-2022, de autoria da senhora vereadora Fernanda Eduardo Gomes Veras. O 004-2022, denomina de Francisco de Paulo Fial dos Santos a rua com início na rodovia estadual CE085, conterno na rua Vicente Pereira Lima, no bairro Oliveira, no município de Chaval, Ceará. 005-2022, denomina de Alderia Anjo Magalhães, a rua com início na rodovia estadual CE085, conterno na rua Francisco Magalhães Teles, no bairro Oliveira, no município de Chaval Ceará. Projeto de Lei Legislativo número 006-2022, de autoria da senhora vereadora D'Articleia Cardoso Machado. Denomina de José Landri da Silva, a rua com início na Rua Francisco Magalhães Teles, com término na rua 11 Irmãos, no bairro Oliveira, no município de Chaval, Ceará. Indicação número 003-2022, de autoria do senhor vereador Anolfo Magalhães Gomes, o qual indica que é o Poder Executivo deste município envia esta casa legislativa. Projeto de lei que cobra a devolução de valores recebidos pelos servidores públicos deste município, que se aposentaram e continuaram recebendo seus vencimentos relativos aos seus cargos na administração por não comunicar que estavam aposentados. Parecer número 001, 2022, a Comissão de Orçamento e Finanças, opinando pela aprovação do projeto de lei municipal número 004-2022. Parecer número 007-008-009-010 e 011/2022 a Comissão de Justiça e Redação, opinando pela aprovação dos projetos de leis municipal número 004 e 005/2022 e projeto de lei legislativo número 004-005 e 006/2022. Logo após a leitura do projeto de lei municipal nº 006-2022, o senhor presidente comunicou que, sendo uma matéria de urgência, será dado um intervalo de cinco minutos para que a Comissão de Orçamentos e Finanças, formada pelos senhores vereadores Onofre Magalhães Gomes, D'Articleia Cardoso Machado e Santa Helena Pinto Pereira, se reúnam para discutir e emitir parecer, os quais opinaram pela aprovação do referido projeto de lei. Logo após a comissão retornar ao plenário, o senhor presidente colocou em votação através de votação nominal o projeto de lei municipal número 006/2022, sendo aprovado por unanimidade dos senhores vereadores presentes. Em seguida, o senhor presidente colocou em votação através de votação nominal o projeto de lei municipal número 004/2022, sendo aprovado por cinco votos a favor, dois contas dos senhores vereadores Sandra Helena Pinto Pereira e José Ito Pereira Pacheco e uma abstenção da senhora vereadora Patrícia Araújo de Brito. Logo após colocou em votação através de votação nominal o projeto de lei municipal número 005/2022, sendo aprovado por unanimidade dos senhores vereadores presentes. Em seguida colocou em votação através de votação nominal os projetos de lei legislativo número 004, 005 e 006/2022, sendo aprovado por unanimidade dos senhores vereadores presentes. Colocou em votação através de votação nominal, indicação número 003/2022, sendo aprovada por unanimidade. Logo após a votação das matérias em pauta, o senhor presidente verificando se que não havia mais nenhuma matéria a ser discutida, passou a palavra ao plenário. O senhor vereador Norfe Magalhães Gomes solicitou ao senhor presidente permissão para se retirar do plenário. A senhora vereadora Patrícia Araújo de Brito indagou a lida do senhor prefeito, senhora vereadora Dashclerc Cardoso, se procede de denúncias que chegaram à sua pessoa. Sobre o posto de saúde do bairro do Cruzeiro, que não tem geladeira na cozinha e o gela água não gela. No posto de saúde do bairro do escondido, também não tem geladeira na cozinha e o gela água, às vezes, gela água e as outras vezes não. Indagou sobre a construção do calçamento da rua do Açudinho, onde a espera já se encontra no local há mais de um ano. Solicitou a realização de limpeza na rua do Bosco, sentido cais do Porto. Indagou se existe o secretário de saúde no município e se existir que o mesmo providencie a colocação de uma placa no prédio da saúde e lixeiras próximo ao referido local. O senhor vereador José Itu Pereira Pacheco comentou sobre o caso ocorrido no hospital, citado pelo padre. Um caso muito grave. Que não tinha um remédio no hospital, mas a médica teria que ter prescrito, porque a obrigação dela é atender o paciente. E afirmando o que está acontecendo, é culpa da administração pública do município e do secretário, porque já é rotina. Quando tem médico, não tem remédio. Quando tem remédio, não tem o um médico. Comentou que fez visita ao hospital durante a semana e fez críticas de avisos escritos em cartaz e expostos nas paredes do hospital. Não tem pias, citando que o hospital de Chaval parece um lixão. Sobre o curso solicitado pela senhora vereadora, que o curso indici primeiro pelo secretário de saúde, porque a desigualdade é geral. Citando-se a pessoa que não vota no prefeito, é castigado. onde Citando exemplo da assistente social de saúde, onde uma pessoa da localidade do Cafundó foi receber um remédio lá. A mesma pediu para que a pessoa procurasse a vereadora Fernanda fazendo politicagem. Cita que também está sendo feito politicagem na Policlínica da Microrregião, o qual o governo deu 72 horas para o presidente do consórcio, o atual prefeito, prestar esclarecimento referente à desigualdade que está acontecendo, não só em Chaval, como também em Camusim, Barroquinha e Martinópolis. Aqui existe uma lista de pessoas para fazer exame na Policlínica. É verificada. Os que foram à oposição são colocados para baixo e os de situação são mandados para a Policlínica, como já foi denunciado nessa casa pela senhora vereadora Sandra Helena. Solicitou a líder do senhor prefeito, a senhora vereadora D'Archiclé Cardoso, que leve ao conhecimento do secretário de Educação, senhor Maurício Melo, que vigia para fazer o papel de vigia e não para capinar escolas. Citando um caso ocorrido na localidade do Cafundó, onde orientou a pessoa que leva o caso ao Ministério Público porque isso é perseguição. A senhora vereadora Sandra Helena Pinto Pereira parabenizou todos os professores da rede municipal pela conquista do reajuste salarial de 33,24% do piso nacional do magistério e tem certeza que nenhum professor será prejudicado. Relembrou do rateio dos professores do Fundeb, o qual não atingiu 70%, solicitando ao senhor prefeito cuidado com as pessoas às quais o assessora, que também é sabedora da boa vontade do secretário de Educação, Maurício Melo, e solicita ao mesmo que também faça rateio nos demais profissionais da saúde, da educação, como também informações do porquê o rateio ainda não foi repassado. Com relação ao Projeto de Lei número 005-2022, cita que o reajuste de 10,16% é dos anos de 2020 e 2021. O de 2022 será que ser concedido o próximo ano de 5,44%, o qual irão cobrar. Parabenizando os profissionais contemplados com o reajuste salarial. Solicitou da Secretaria de Saúde o envio do Projeto de Lei dos Reajustes dos Agentes de Endemia e Agentes Comunitários de Saúde, como também o projeto Previne Brasil, o qual substitui o PEMAC, os quais ainda não chegaram nesta casa legislativa. Comentou sobre a PL 2564-2020, que chegue logo ao Congresso, seja votado para redução de carga horária dos enfermeiros e técnicos de enfermagem, entre outros profissionais, que também possam vir para essa casa para que possa receber seus reajustes salarial, que também são merecedores. Solicita a Líder do Senhor Prefeito, a Senhora Vereadora da Chicléia, que lembre do Secretário de Saúde sobre o projeto de lei do aumento do salário de acordo com o piso salarial dos agentes de endemias e os ACS e o projeto Previne Brasil. Comunicou que foi entregue na Secretaria de Saúde um ofício do padre Felipe referente ao caso de omissão ocorrido no hospital, solicitando que o secretário de saúde responda ao padre o conteúdo do ofício. Solicitou que seja feita manutenção nas ruas Anatólio Thiers Carneiro com Edmundo Pinto em um afundamento qual nunca chegará a uma conclusão de solução para o problema. Relembrou o requerimento de sua autoria datado de 13 de 8 de 2021, referente à construção de um matadouro público, solicitando ao senhor prefeito que visse a possibilidade, juntamente com o governador, pelo fato de não se saber a origem das carnes comercializadas no mercado. A senhora vereadora Felita Silva partiu a senhora vereadora Sandra Helena, afirmando que também seria uma de suas indicações. Mas quanto mais reforço melhor, porque está sendo consumido carne de procedências duvidosas. A senhora vereadora Sandra Helena solicitou apoio dos senhores vereadores de situação sobre a procedência das carnes comercializadas no mercado. O senhor vereador Antônio Teles Magalhães Comentou sobre um assunto citado pelo senhor vereador Ito Pacheco, referente a um vigia que estava capinando. Citou que fez visita em escolas e pode observar diretores, coordenadores fazendo papéis de heróis dentro do município, além de suas responsabilidades. Mas deixa claro que ninguém é obrigado a fazer trabalhos a mais do que o qual não foi determinado, esclarecendo o assunto. Comentou sobre o requerimento qual solicitou semana passada referente à troca de aparelhos sanitários na Escola Francisco de Assis. Agradeceu à secretária de Educação, Maurício Mello, qual procurou, afirmando que talvez durante essa semana providências sejam tomadas, parabenizando pelo compromisso, o qual vem desenvolvendo no município. Comentou sobre reajuste salarial dos professores, quais são merecedores. Comentou sobre o projeto de lei decreta adicional e sobre os trabalhos importantes da Secretaria de Ação Social com as famílias. E, para isso, é necessário que haja fundos de investimento dos recursos e esclarecendo o assunto. Relembrou o projeto de sua autoria, que solicitava a cobertura do pátio da Escola Ana Brito, onde obteve informação do secretário de Educação, que durante esse ano irá dar entrada no referido pedido. A senhora vereadora Fernanda Eduardo Mames Veras comentou sobre os projetos de lei de sua autoria e agradeceu o apoio dos colegas vereadores. Comentou sobre a votação do projeto de lei de reajuste salarial dos professores. Com relação ao ocorrido no hospital citado pelo senhor vereador Ito Pacheco, buscou informações sobre o caso ocorrido, o qual será analisado e esclareceu o assunto. Citando para o senhor vereador Ito Pacheco que não é pelo fato ocorrido que eu mesmo venha taxar o hospital como chiqueiro, porque lá existem muitos profissionais de responsabilidade. Com relação à solicitação da senhora vereadora Sandra Helena referente ao Matadouro público, relembrou denúncia feita na época. Pelo ex-vereador Francisco das Chagas, onde foi fechado o matadouro que existia no município, por estar irregular mas já estava sendo construído um novo matadouro, mas por irresponsabilidade de gestores, o município estava inadimplente, o qual foi cancelado todos os recursos, porque mesmo a obra sendo do Estado, mas o município tem que estar apto para receber os recursos. Expõe pensamentos referentes ao abate de animais, solicitando aos marchantes se tiver um local para fazer abate de animais, que dê o um endereço para que possa ser fiscalizado pela saúde do município. Esclarece que também acha difícil conseguir outro matador para chaval, porque já veio a obra e não foi concluída. Sobre a pessoa da localidade dos Tucuns que procurou assistência social por medicamento e a mesma pediu que a pessoa procurasse sua pessoa afirma que isso acontece diário porque pessoas carentes que não podem comprar uma medicação, mesmo sendo de baixo custo e muitas vezes não tem na secretaria e nem nos postos de saúde e são encaminhadas para a sua pessoa através da assistência social e se a receita estiver em dias compra o um medicamento com recursos próprios mas a paciente citada levou a receita, e mandou comprar, mas a receita estava vencida, logo após entrou em contato com a mãe da criança, pediu para que a mesma viesse em sua residência pegar a receita para atualizar, mas ela não veio a senhora vereadora Felita Silva parabenizou a equipe de organização do Unicef, a qual teve a oportunidade de participar na, posição, na composição da mesa e faz explanação da importância do selo Unicef para o município esclarecendo o assunto. Comentou que participou, juntamente com o prefeito Sebastião Sotero Veras, de uma reunião da Associação da Comunidade Pernambuquinho, parabenizando os trabalhos que vem sendo realizados pelo presidente Manuel Moraes e a vice-presidente Mazé. Agradeceu o apoio da Diocese durante todos esses anos, onde a comunidade está se organizando para reativar a associação. Com relação ao caso ocorrido na semana, parabenizou a atuação rápida da equipe de vigilância sanitária do município, que através de uma denúncia, tem impedido a comercialização de carnes impróprias para o consumo humano. Citou que no ano de 2011, o matador foi interditado pelo Ministério Público por apresentar nítidas condições de ser incapaz de funcionar. Que infelizmente após a interdição já foram inúmeras vezes presenciados bois mortos de forma inapropriada em locais inapropriados. E o requerimento apresentado nesta casa para a construção de matadouro tem todo o seu apoio, mas também a é conhecedora das condições do município, que vive de recursos repassados pelos entes federativos, porque não tem recurso próprio. E por cima, a localização geográfica do município não nos favorece. Onde já veio recurso para a construção do Matadouro, mas foi interditado por pertencer a uma área de proteção ambiental. Comentou que entregou às senhoras vereadoras e a essa casa o convite para participar de um evento dia 24 de fevereiro nesta casa, esclarecendo que é um projeto de sua autoria, denominado de educação legislativa. O qual o citado evento que irá acontecer no dia 24 se chama Política Substantivo Feminino, em alusão à conquista das mulheres brasileiras no âmbito político, que é o direito de voto, há 90 anos atrás, esclarecendo o assunto. Parabenizou a aquisição de ar-condicionado entregues no seu Unicef, o qual presenciou a entrega, que em breve serão instaladas em algumas escolas municipais. Parabenizando o senhor prefeito e o secretário de Educação, Maurício Melo. Parabenizou a todos os professores do município pela grande conquista do piso salarial. O prefeito Sebastião Sotero Veras, o projeto de lei, a APOC da pessoa da presidente, professora Mocinha. A senhora vereadora Clea Cardoso Machado agradeceu aos senhores vereadores pela aprovação dos projetos de lei de legislativo e municipais. Parabenizou o senhor prefeito Sebastião Sotero Veras pela adesão do seu Unicef e agradeceu a todos os envolvidos para o fortalecimento de política pública para o município. Comunicou que o senhor prefeito esteve nesta semana em Fortaleza assinando o termo de adesão do Programa de Aquisição de Alimentos PAA Leite. Estão aguardando o recebimento para a distribuição. Comentou sobre a finalização do curso de cortes e costura realizado na localidade do Carneiro, parabenizando todos os participantes. Comunicou que o secretário de Educação Maurício Melo e o senhor prefeito Sebastião Sotero Veras receberam aparelhos de ar-condicionados que serão instalados nas escolas, nas creches Caroline e Maria Zélia. Parabenizou a equipe de futebol de Valência pela vitória e as demais equipes que participaram do campeonato. Sobre os municípios citados do consórcio da Policlínica, relatado, relatando que tomou conhecimento que os citados municípios não estavam fazendo os repassos do consórcio. Com relação à denúncia referente aos postos de saúde do Cruzeiro e Escondido, irá averiguar. Com relação à limpeza pública, está sendo realizada em todo o município, faltando alguns locais a serem concluídos. Sobre o vigia que estava capinando, acredita que ele não estava sendo obrigado a fazer o trabalho, até porque não custa nada se fazer algo além da obrigação de cada um e esclarecer o assunto. Expõe preocupação em relação à comercialização de carnes no município, deixando claro que a população também é fiscal, que ao tomar conhecimento de casos irregulares, que assinam a vigilância sanitária do município. Comentou sobre o caso ocorrido no hospital citado na sessão passada e esclareceu o assunto. O senhor vereador Ito Pacheco comentou sobre. Sobre as receitas encaminhadas pela assistente social, indagou-se a mesma é paga por ela. Afirmando que isso é improbidade administrativa, esclareceu que não está taxando a vereadora de mentirosa, mas a receita da moça não estava vencida. Com relação aos problemas citados dos municípios, quais fazem parte do consórcio da Policlínica, esclareceu que os prefeitos não estão repassando porque o prefeito atual, presidente do consórcio, não prestou conta do repasso do ano de 2021 e ainda há vários itens irregulares na Policlínica, como consultas, contratações e a inexistência e a existência de politicagem na máquina pública. Com relação ao matadouro público, citado pela senhora vereadora Fernanda, esclareceu que o mesmo não foi concluído, não foi por falta de responsabilidade, e sim porque o governo cancelou a construção de todos os matadouros públicos do Estado do Ceará. Solicitou a prestação de contas da confecção dos lençóis do Hospital Municipal, porque eles fazem política até com os mortos, não colocando o nome completo do hospital municipal de Chaval. Acredita que seja porque os Pachecos incomodam. E dirigindo-se à senhora vereadora Fernanda, afirmou que as cotas de seu esposo e o prefeito estavam chegando para serem julgadas nesta casa e que iria ver como os vereadores de situação iriam votar nestas contas que vinham desaprovadas. A senhora vereadora Sandra Helena afirmou estar muito feliz pela resposta que receberam com relação à distribuição do PA a leite, com relação a exames da policlínica, solicitou, ao senhor prefeito Presidente do consórcio, que veja a possibilidade de aumentar o número de cortes de exame da policlínica, porque a fila de espera está grande. Comentou sobre o seu Unicef e dos convites entregues de forma diferenciada. Parabenizou o secretário de Educação, Maurício Melo, pela instalação de ventiladores na Escola Mad Vitali onde foi comentado a respeito de uma reforma para o funcionamento de uma escola integral do quinto ano espera que a referida reforma seja realizada. A senhora vereadora Felita Silva comentou sobre o pronunciamento do senhor vereador Ito Pacheco em relação à politicagem na policlínica, afirmando que existe que existe sim politicagem, especial os municípios que são oposição esclarecendo que o deputado não obteve maioria em todos os municípios. A maioria foi o deputado Romeu Gueri, onde as eleições seriam que ser realizadas no início do ano, mas por conta de politicagem, após muita pressão, foi realizada no final do mês de abril para o início de maio. Esclareceu que antes só era disponibilizado transporte uma ou duas vezes por semana, e hoje o transporte estava disponibilizado todos os dias, manhã e tarde, e de acordo com as demandas para os municípios, para os munícipes de Chaval, Barroquinho, Martinópolis e Granja. E só foi cortado o transporte porque os prefeitos de Barroquinha e Martinópolis. Ou, sim, não aderir ao consórcio, alegando que não estavam sendo feitos os procedimentos de acordo com o que estava sendo pago. E relembrou que nos anos de 2020 e 2021 estava sendo vivenciada uma das maiores pandemias e alguns profissionais não iam prestar os serviços. E o presidente do consórcio, prefeito Sebastião Sotero Velas, lançou proposta de se colocar 10% a mais nos procedimentos para compensar a falta dos procedimentos, quais não foram realizados no ano de 2021. Devido à pandemia, deixando claro que não está aqui defendendo e sim esclarecendo. A senhora vereadora Fernanda Eduardo aparteu a senhora vereadora Felita Silva, afirmando que, mesmo em plena pandemia, os municípios de Martinópolis e Barroquinha foram os mais beneficiados onde Chaval e Granja foram menos beneficiados. Com isso, não se deve dizer que está havendo politicagem, porque os dois municípios que assinaram o contrato de rateio foram Chaval e Granja, e não tem condições de manter atendimento de Camusim, Martinópolis e Barroquinha. O que foi citado pelo senhor vereador Pacheco é uma desculpa, porque foi feita a prestação de contas e publicado nas redes sociais. Relembrou que em 2019 a prefeita de Camusim foi obrigada pelo Estado a assinar o projeto do rateio, e esses outros já foram convocados para uma assembleia do dia 22 para assinar o contrato de rateio, esclarecendo que a população de Martinópolis, Barroquim e Camusim, estão sendo penalizados por conta de seus gestores e não pela presidente do consórcio. A senhora vereadora Felita Silva afirmou novamente que não estão defendendo e sim esclarecendo, porque hoje tem os transportes de manhã e tarde e todos os procedimentos disponibilizados. Comentou sobre uma senhora que tem um filho autista, o qual citou não ter nenhum apoio, relembrando que em 7 de 5 de 2021 deu entrada nesta casa um requerimento solicitando políticas públicas para o exportador de aspectos autistas, que também solicitou, junto à Secretaria de Saúde, a realizar um levantamento da quantidade de pessoas com transtorno do aspecto autista. A resposta que obteve foi que a equipe estava realizando o um levantamento total para repassar a vereadora Felista, que no momento todos os casos estavam sendo encaminhados para a policlínica em Como sim, contando com pediatra, terapeuta ocupacional, fonoaudiólogos, como também o um município presta serviço com fonoaudiólogo local, solicitou novamente que encaminhe a sua pessoa referida ao levantamento para que possa concluir o projeto AMA, esclarecendo o assunto. Com relação ao convite diferenciado, acredito que em nenhum momento a equipe teve a intenção. Convidou a todos a participar do Renovar organizado pela SCC de Chaval. A senhora vereadora Ascleia Cardoso, líder do senhor prefeito, comentou sobre os convites do seu Unicef e afirmou que também recebeu o convite no grupo, não, mas não poderia deixar de participar. Com relação a alguns assuntos citados em relação à Policlínica, já foram esclarecidos pela senhora vereadora Fernanda Eduardo e Ferita Silva. Sobre os lençóis do hospital, parabenizou a Primeira-Dama pela iniciativa. A senhora vereadora Fernanda Eduardo esclareceu que foi cobrada a nota dos lençóis e afirmou que sempre fez doação de lençóis para o hospital, mas nunca fez publicação. E a entrega que fez essa semana foi com autorização do prefeito e fez questão de publicar porque os tecidos dos lençóis foram comprados com recurso do município. Somente a confecção e a pintura foram doação. Sobre a medicação, de o vereador Ito Pacheco citou que a pessoa lhe procurou, afirmou que não não foi procurada. A pessoa procurou a assistência social a qual levou a receita para a sua pessoa. A senhora vereadora Daslé citou sobre o rateio dos demais profissionais da educação que está sendo providenciada à folha. A é conhecedora do compromisso do prefeito e do secretário Maurício Melo na agilidade do referido pagamento. Sobre o cadastro dos universitários afirmou que existem sim critérios que são os mesmos critérios usados em todos os programas sociais. O senhor presidente parabenizou a classe dos professores pela conquista, em nome de sua esposa e de seu irmão Reginaldo, e da vereadora Santa Helena, que também são professores. Logo após agradeceu a presença de todos, ordenando o encerramento dos trabalhos, sendo da presente ato que o secretário escreveu e leio para os caros colegas que assinam. Sala das sessões da Câmara Municipal de Chaval, em 21 de fevereiro de 2022. Dando continuidade, eu gostaria de saber dos nossos colegas vereadores, se todos estão de acordo com a leitura da ata, para vocês assinarem por gentileza. Antes de eu dar início meus, dos meus ofícios, requerimento, eu gostaria só de fazer um esclarecimento. Na sessão passada, houve alguns vereadores que falaram. Que não ia ter sessão hoje por causa do feriado. A gente só queria deixar um esclarecimento para você que está nos assistindo através das redes sociais e quem está no plenário da casa. É, o calendário é, da Câmara Municipal é feito baseado de um ano para o outro. E no ano passado teve o feriado, mas esse ano não está tendo feriado, está todo mundo trabalhando normal e nós estamos fazendo os trabalhos normais como manda a lei. Viu? Então foi só um erro mesmo de digitação do calendário da Câmara, mas os novos colegas vereadores todos estão cientes e todos vieram trabalhar. Só não vieram a líder do governo por causa que a mãe dela está doente e ela tá, foi no médico com a mãe dela. Mas foi tudo resolvido e só foi mal entendido por causa do calendário do ano passado. Dando continuidade, eu tenho o um ofício 020-2022, que eu vou pedir para a secretária lei, para a gente colocar em votação. Ofício número 020-2022, de 25 de fevereiro de 2022. Senhor presidente da Câmara Municipal de Chaval, Câmara Municipal de Chaval, Ceará. Assunto: Plano de sustentabilidade. Senhor presidente, vimos pelo presente a presença de Vossa Senhoria para encaminharmos o plano de sustentabilidade da pavimentação em Pedra Tosca nas ruas Antônio Duval de Brito, Antônio Cajubar de Brito, Vijaba Carneiro, SDO 02, SDO03, no bairro Salgadinho e Rua Major Fiel, no bairro Centro. Todas na sede do município de Chaval Ceará, objeto do contrato de repasse número 1075-407-93, firmado com o Ministério do Desenvolvimento Regional, visando a aprovação desta Câmara. Atenciosamente, Sebastião Sotero Veras, prefeito municipal. Plano de sustentabilidade. Primeiro, apresentação. Identificação do convênio, objeto, valor, contrapartida, principais. Convênio 915423/2021. Objeto: Pavimentação nas ruas do município de Chaval, Ceará. Valor global: R$ 686.215,01. Valor de repasse: R$ reais. Valor de contrapartida, R$ 11.312,01. Vigência, 36 meses. Início da vigência, 1 de nove de 2021. Segundo, objetivos do convênio: identificação dos objetivos gerais diretos almejados com a execução do objeto de convênio, ou seja, o resultado imediato esperado com a execução do projeto naquela locali localidade melhorar a infraestrutura das vias urbanas para impulsionar as atividades produtivas locais. Melhoria da infraestrutura para tornar o acesso mais seguro e confortável para seus munícipes e visitantes, como também contribuindo para o crescimento da cidade e desenvolvimento da economia local. Terceiro, impactos socioeconômicos. Expectativas dos resultados e desdobramentos após a implantação do projeto. Ou seja, o impacto é uma consequência analítica dos objetos do convênio, do ponto de vista social e econômico. Melhoria da qualidade de vida da população local, tendo em vista a, atua a atual inexistência de drenagem nas vias, a qual implica em alagamentos nos períodos chuvosos. Quarto, durabilidade e manutenção do objeto. Expectativa do tempo de vida útil do objeto e a previsão da. Periodicidade de manutenções necessária para sua longevidade e, se possível, especificar melhor como se dará a manutenção. O objeto terá durabilidade de 10 anos, realizadas as manutenções anuais. Quinto, armazenamento e garantia: bens. Indicar o local exato do armazenamento dos bens a serem adquiridos e as garantias a ser exigidas pela conveniente. Para aquisição. O convênio não terá bens a ser adquiridos. Sexto, custos e fontes de recurso. Identificação dos custos previstos para manutenção, periódicas ou não, e reparos do objeto. Faz, se necessário, a apresentação do indicativo de viabilidade orçamentária financeira pelo órgão ou entidade mantedora. Exemplo. Sétimo, riscos e medidas preventivas. Identificação das ameaças. A longevidade do objeto, entregue as ações que podem ser tomadas para evitar ou minimizar a ocorrência dos riscos e impactos negativos após a conclusão do projeto para todo o risco identificado, preenchendo com pelo menos uma medida preventiva. Categoria do risco, risco e medidas preventivas. Financeiro. Insuficiência de recurso financeiro para manutenção e reparo do objeto. Humano técnico, insuficiência de equipe técnica especializada para acompanhar, operacionalizar a execução do projeto. Insuficiência de equipe técnica especializada para acompanhar, operacionalizar a manutenção do objeto concluído. Ambiental, ocorrência de danos no objeto causados por fenômenos ou desastres naturais. Ocorrência de possíveis danos ambientais causados pela execução ou entrega do objeto. Tempo. Ausência ou insuficiência do prazo de garantia. Cancelamento de condições e garantias contratuais por perda de prazo. Material: Inexistência de assistência técnica especializada na região. Entrega do objeto defeituoso ou inacabado. Funcionalidade: perda de utilidade, funcionalidade antes do termo da expectativa de vida útil do objeto. Oitavo: órgãos e entidades responsáveis. Indicar o órgão ou entidade responsável pela execução da obra ou guarda e manutenção periódica de bom, do bem. Sebastião Sotero Veras, prefeito municipal. E Antônio Marcondes Gouveia de Carvalho, secretário municipal de infraestrutura. Vou colocar o projeto em votação, começando pela vereadora Felista. Eu sou a favor. Inclusive, foi propostas né, colocada nesta casa por não só por um vereador, mas por vários vereadores. E a gente sabe que esse projeto tem que ter a contrapartida do município, sim. Então, que venha mais progresso, que venha calçamento. E eu fico muito feliz em estar fazendo parte desse processo. Manoel, a favor, presidente. A favor. Não, Antônio. Foi, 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 foi. Montelis, seu voto. Oi, a favor. Sandra Helena. Bom dia. Senhor presidente, esses projetos que vieram. Você então, devia enviar para a gente, para a gente dar uma lida antes, para a gente ver. E no qual trazer até requerimentos que foram feitos há 10 anos atrás, 8 anos atrás, entre outras administrações. No qual essa, essa rua, Antônio Cajubá de Brito, até os conjuntos, já foi uma reivindicação minha de outros mandatos de vereador meu anterior. Verdade. Então, assim, é um projeto que eu não tive acesso, a gente tem acesso aqui na hora da leitura, a gente não sabe quais são as ruas que a gente foi pedido, que não foi. Para a gente ler e até falar a nossa fala aqui e trazer os requerimentos no qual fizemos. Mas eu sou a favor. Ítalo. É, bom dia, presidente, colegas, vereadores, colegas. Presidente, é, signa a palavra da vereadora Sandra, eu concordo com essa, plenamente com a vereadora. E na sessão passada eu falei, nessa casa, não sei se é culpa sua, não sei de quem é, mas toda a norma, antes da sessão de acontecer, é. Semana atrás já enviou o projeto para os vereadores tomar conhecimento e analisar. E nós estamos sendo agora aqui, pego de supetão e sendo botado, vota, votado imediato. Isso não é. Isso é irregular, isso é inconstitucional, que eu acho. Porque o vereador chegar e votar mas, sem saber nem o que está votando. Eu acredito que eu, tem aqui o secretário da casa também, que ele tem que. É, ver isso porque isso não concordo com esse tipo de coisa e está totalmente errado é, mas eu voto a favor, assim mesmo. Patrícia é, eu sou a favor, mas que tivesse um pouquinho mais de cuidado para enviar antes, né? para a gente poder saber o que é está que votando e é. ter a justificativa coerente né da votação porque que às vezes a gente é a favor porque que às vezes a gente é contra né? mas eu sou a favor é, o secretário vai só esclarecer o, o porquê não foi enviado para os nobres colegas vereadores entenderem direitinho. Oi. O projeto foi aprovado por todos os vereadores. Olha, pois não, secretário. Pois não, ó, é o seguinte, na verdade, essa matéria é uma matéria, uma matéria vamos dizer assim, extra, porque, na verdade, não é um projeto de lei. É como se fosse um requerimento da secretaria. Pedindo o aval da Câmara para que pudesse realizar isso, porque é uma exigência da Caixa Econômica nos dias de hoje, para que se possa liberar os recursos para fazer esse trabalho. Então, por que que a gente não encaminhou? Na verdade, quando as matérias chegam nessa casa, a, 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 a primeira vista, a gente precisa que ela dê entrada no plenário. Eu não, a gente não poderia encaminhar algo que nem chegou ao plenário ainda para que vocês tomassem conhecimento. Então, fica claro. E quando a matéria chega aqui numa sexta-feira, a gente toma o cuidado de, é, quando dá a entrada no plenário, da gente caminhar toda essa matéria para cada um dos vereadores no grupo e as pessoas tomarem esse conhecimento de, de a gente não se perder nessa questão que alguns vereadores estão colocando, de não, não ter conhecimento da matéria e estar tá voltando às escuras. E isso não seria realmente. Legal, não é louvável. A gente pede desculpas aos demais vereadores, mas na verdade essa é uma matéria que chegou é extra. A gente nunca tinha na Câmara, inclusive, a, a Clendilda aqui também pode confirmar. Eu acho que a primeira matéria que chega dessa natureza, acho que é coisa inovadora, né, que está chegando na Câmara, e a gente precisa só tomar um pouco de conhecimento para poder lidar com essas questões. Ok? Então peço desculpa se algum vereador... É, se sentiu, é, vamos dizer assim, sendo levado para uma posição que não devia, de estar votando numa matéria sem ter tomado conhecimento com antecedência. Minha desculpa. obrigado. Obrigado, secretário. A gente vai é, tomar mais cuidado, os novos colegas vereadores têm razão, mas a gente vai, quando vier uma matéria que tenha mais é, que os vereadores não tenham o conhecimento, a gente vai enviar uma cópia para todos. Mas é assim mesmo. A gente vai trabalhar para dar certo em termos geral. Vou colocar agora o requerimento para lido da vereadora Sandra Helena. É o 003 2022. Requerimento número 003, 2022. Excelentíssimo, senhor presidente da Câmara Municipal de Chaval, Ceará. A vereadora, que subscreve nos e suas atribuições legais e na forma regimental, vem junto à Vossa Excelência, depois de ouvir o plenário, solicitar ao Executivo do município de Chaval o envio para esta Casa Legislativa do projeto de lei concedendo reajuste do PIS nacional dos agentes comunitários de saúde e agentes de combate às endemias, considerando a Lei Federal número 13.708-2018, de 14 de agosto de 2018. Justificativa. O presente requerimento é uma reivindicação dos ACE e ACS. Destacamos a, a relevância destas duas categorias na composição das equipes multifuncionais de saúde e no contexto da saúde pública do município e do país, em especial no eixo da atenção primária à saúde. Sandra Helena Pinto Pereira, vereadora. Vou colocar o requerimento da vereadora Sandra Helena em votação, começando pela vereadora Felista. É, sou a favor, mas já havia conversado com a Sandra Helena interinamente, que essa, o projeto de lei para reajuste dos acessos, os agentes de endemia, já é pauta da Procuradoria Municipal, ou seja, já é prioridade no governo Sebastião. Então, é, logo, logo estará nesta casa. Vereador sou a Nosso. favor. Obrigado. A favor, velho. Fernanda é, Eu sou a favor, eu sou a favor, mas não, não precisava tanta pressa, né? Porque tudo tem prazo, né? E já está sendo tudo providenciado. Obrigado. Monteles. A favor. Sandra. É, eu coloquei esse requerimento porque está com duas sessões consecutivas que eu cobro esse, esse projeto. Então, eu coloquei para agilizar mais. Então, a favor. Ítalo. Voltando aqui, normalmente, sempre tem uma desculpa. Quando o vereador pede um requerimento, aí diz, ah, já está na procuradoria. E por que, é que não está aqui na casa? Aí precisa o vereador passar duas sessões, fazer requerimento... Os funcionários se manifestarem sempre quando é esses esse projetos estão quando os vereadores de oposição cobram. Porque se não cobrar, nunca vem. Está com, como esquecido. Quando o sindicato cobra. Por isso que a vereadora, eu concordo com a vereadora. Parabéns, vereadora. Porque se você não fizer isso, não vão dar como esquecido e não se justifica, não. Por que, é que a procuradoria não mandou até hoje? E eu voto a favor. Porque é uma causa merecedora isso aí. Patrícia. Só a favor. Obrigado. Requerimento aprovado, todos os vereadores. Dando continuidade. Vou passar a palavra para os nobres, colegas vereadores, começando pela vereadora Felicita. É, mesmo. É. É. Isso. Tem depois. Bom dia a todos. né? Estamos aqui nesta segunda-feira. Estamos aqui nesta segunda-feira de carnaval, teoricamente, de carnaval. Estamos aqui todo mundo com os ânimos bem exaltados, em clima de comemoração. Então, gostaria de cumprimentar o presidente, Carlinhos, e todos os colegas vereadores aqui presentes. Cumprimentá-lo e já agradecer ao presidente pelo apoio que obtivemos. Nesta, desta casa, pelo a execução do projeto Política Substantivo Feminino, que foi uma ação feita em alusão aos 90 anos da conquista do direito do voto feminino no Brasil. Gostaria de estender os meus agradecimentos a toda a equipe também, principalmente a equipe da cozinha, as meninas que deram um show aí de participação. Então, meu muito obrigado. E para falar nesse projeto, gostaria de agradecer todas as vereadoras que tiveram aqui presente é, a Patrícia também que justificou mas tenho certeza que ela estava de coração aqui então agradecer de uma forma especial a vereadora Dashley a vereadora Fernanda Eduardo a vereadora Sandra Helena que participaram ativamente e também agradecer às ex vereadoras Clara damasceno e Francisca Lopes que participaram agradecer a representante do cartório Andréa Oliveira que deu aqui uma aula dos direitos das mulheres e a participação das mulheres na política, a importância das mulheres na política. E agradecer, assim, de uma maneira muito especial, as escolas, os alunos das escolas, Epitácio é Brito, Ana Brito e Monsenhor Carneiro, que são os futuros eleitores dessa cidade e, com certeza, os futuros representantes da nossa cidade. Então, é, foi um momento muito propositivo, Onde o projeto de educação legislativa, ela foi pensado, né, justamente para criar esses espaços de diálogos, onde que a juventude, as mulheres, as crianças têm um espaço na participação ativa do parlamento. E aí a primeira ação do projeto foi política substantivo feminino em alusão ao dia 24 de fevereiro. Então, é, gostaria de agradecer de uma forma bem especial. A professora Dolores, o professor Divonar, o meu esposo também, o Ronaldo, o técnico em agronomia João Pedro e a estudante Daina, que me ajudaram é, com a inteligência né, na construção desse projeto. E também tivemos o apoio da Câmara de Vereadores, que já foi falado, a Secretaria de Educação e a Prefeitura de Chaval. Então, muito obrigada a todos que abraçaram esse projeto. E eu tenho certeza que as nobres vereadoras puderam participar é, e entender né, e compreender o clamor dessa juventude por participação. Tantas propostas maravilhosas que surgiram aqui, né, que com certeza é, cada uma vai apadrinhar e vai apresentar em forma de requerimento ou projeto de lei as vozes desses jovens. Então, fico muito feliz e muito grata a Deus por ter é, proporcionado esse momento. E aí, é, na, no última, na última quinta-feira, nós recebemos o representante do governo do Estado, o secretário estadual de Relações Institucionais, o senhor Nelson Martins, o deputado estadual Romeu Aldigueri, o deputado federal é, Roberto Monteiro, juntamente com o prefeito e demais autoridades da cidade, onde nós assinamos, inclusive esteve presente. É, Prestigiando esse evento, a prefeita de Granja, Juliana Aldigueri, onde nós presenciamos é, a assinatura do Sinalize. Né? É a segunda vez que o município está sendo contemplado com esse projeto. E quais são as, as ruas que serão contempladas? A rua Edmundo Pinto, a Rua uma parte da Anatólia de Erres Carneiro e a Raimundo de Cacho Miranda. Onde foi tão bem colocado pelo deputado e o Nelson Martins, que sinalize é progresso. Né? Então, quem ganha é o município, quem ganha somos nós moradores, por mais segurança, por mais é, visibilidade. E aí, é, também, é, eu gostaria de estender os meus agradecimentos em nome do povo chavalense ao governador Camilo Santana, em nome do secretário. De Relações Públicas Institucionais, o Nelson Martins, em nome do prefeito também, por ter esse zelo pela nossa cidade, por nossa região, que o governo do Camilo Santana é garantia que todas as cidades do estado do Ceará vão ser contempladas com seus programas e com seus projetos. Então, muito obrigado governador Camilo Santana, por intermédio dos deputados Romeu Odigueri, Roberto Monteiro, e em todo o povo chavalense agradece. Na oportunidade. O deputado Romeu Aldigueri, você que me acompanha, recorda que nessa casa eu coloquei um requerimento solicitando através do deputado Romeu Aldigueri uma emenda parlamentar é, para ele dar uma força no projeto de infraestrutura turística para o Porto do Mosquito. Então, ele anunciou, num plenário, né, no dia da, do Sinalize, que Chaval será um verdadeiro canteiro de obras. Além do Sinalize, né, que ele vai ser contemplado. É, por intermédio do deputado Romeu de Guerre, foi conseguida uma emenda parlamentar de 2 milhões e meio de reais, onde um milhão vai ser destinado para a reestruturação do Porto do Mosquito, que é um sonho antigo, que, inclusive, eu tive a oportunidade de falar. E se tem uma pessoa que se doou, se dedicou é, e quer muito que isso seja uma realidade, se chama Felista Silva. Muito antes de estar como vereadora, eu já lutava pelo desenvolvimento. Já lutava por, esse, por, esse, por essa obra de infraestrutura. Infelizmente, não vai ser o valor que nós tínhamos inicialmente, mas com certeza tudo que vem para o desenvolvimento é bem-vindo. Então, muito obrigado é, por esse olhar para Chaval, muito obrigado por esse olhar para a infraestrutura turística do município. É, está sendo disponibilizado um milhão de reais em obra. Para a estruturação do porto, com certeza vai ser contemplado ali, depois do hospital, uma avenida. Então, o, o, o prefeito, juntamente com a equipe técnica, vai ver a melhor forma de ser contemplado. E temos um milhão e meio para o contorno da estrada, é, da construção de uma avenida perimental em Chaval. Então, a, é, Chaval foi contemplado com esse contorno. Então, vai dar uma melhor visibilidade, a cidade vai ficar melhor estruturada. E aí. É, eu me recordo que, quando eu apresentei a emenda parlamentar, solicitando ao, ao deputado, recorrendo ao deputado, né, que ele trouxesse essa obra, eu fui duramente criticada nesta casa. Duramente mesmo. A vereadora só traz aqui o que ela já sabe que vai acontecer. A vereadora, não. Primeiro, as minhas demandas são demandas vindas do povo. Segundo, a gente tem que usar da inteligência, usar das nossas. Técnicas, com parceria, para trazer o que é de melhor para o município. E aí, quando foi apresentado esse projeto, é, não sei nem se é projeto, que estrutura é essa que foi apresentada, que nós aprovamos, onde o município de Chaval vai dar 11 mil e pouco para, como uma forma de contrapartida para que seja feito o calçamento. Eu quero dizer. Eu fico muito feliz em saber que o nosso município vai ser um canteiro de obras. E mais feliz ainda que eu vou fazer parte dessa história. Por quê? Porque, por mais que tenha sido pedido há 10 anos atrás, ou há 20 anos atrás, ou há 5 anos atrás, quem está executando é o governo Sebastião. Entendeu? Quem está tá saindo dos. Eu não quero tirar mérito de ninguém, de jeito nenhum. Quanto mais pedido, melhor. A gente pede, mas quem executa é o, o governo municipal. Então, essas três ruas foi é, é, projeto de requerimento meu. Requeri, é, foi um projeto de indicação minha, inclusive pedi a, a Clemilda depois para passar. A rua Grijalba. Carneiro. A rua Antônio Cajubá, que já tinha sido um pedido nas gestões passadas, como bem disse a vereadora Sandra Helena, também solicitei nesse governo. A outra rua, Antônio Durval, também foi solicitado, como demais ruas. O que eu quero dizer não é porque foi só a vereadora que pediu que vai sair. Não. Vai sair porque o Sebastião tem compromisso com esse município. E é isso é prova. E eu fico mais feliz ainda que, além de participar né, desse governo, eu ajudei com a, é, junto com os órgãos competentes na liberação da anuência, como com com, com projeto solicitando ju, junto aos órgãos competentes, CMBIO, e que a gente infelizmente precisa da anuência desse povo. Então, por isso que eu solicitei uma autarquia municipal para que essas demoras nessas obras não não impactem mais tanto, né? A gente vai ter um órgão competente para fazer essa anuência. Então, assim, deixo aqui o meu salve, Chaval só tem a crescer com esses canteiros de obra, tanto calçamento, quanto estruturação do Porto do Mosquito, do Porto das Canoas, quanto o contorno da estrada, da avenida. Independente de quem seja o pai da criança, a gente quer que aconteça, né? E aí mostra o que aconteceu no governo Sebastião. E sobre o reajuste salarial, antes eu já tinha conversado com a vereadora, nós temos aqui que cobrar mesmo, né? Ou aqui. Ou, ou de uma forma mais privada, como eu cobrei. Eu fui procurado por alguns agentes de saúde e outros agentes de endemias. Conversei com o Sebastião. O Sebastião Feliz já está na procuradoria. Conversei com o procurador. E aí eu quero só dizer, é prioridade do governo Sebastião, é prioridade dessa gestão. Só que a gente sabe que, quando envolve valor, o orçamento é feito um levantamento dos impactos financeiros no município. Não é simplesmente ah, tem que vir. Eu não estou dizendo, como inclusive eu falei para um, um agente de endemias, vai ser feito o reajuste, não se preocupe que o que for de direito de vocês vai ser pago. Né? Só que a gente não pode fazer as coisas pelas coxas. A gente tem toda uma inteligência por fora, tem que ter feito todo um levantamento financeiro. Então vai vir sim esta lei para cá. É, Está sendo feito o um impacto financeiro, é feito, e estamos aguardando resolver da melhor forma o que esses reajustes, com certeza, vai sair. Tanto para os ACS quanto para os agentes de endemias. Então, fiquem tranquilos, a classe, com certeza, vai vir para esta casa e eu tenho certeza do compromisso dos vereadores, nós vamos estar aqui à disposição para votar no que for de direito para esta classe. Tá bom? E aí, só para finalizar as minhas falas. É... A gente está num carnaval diferente, no né? terceiro ano consecutivo, carnaval sem festa, mas onde o que fica são os ensinamentos, cada um dando sua contribuição. Mas eu não posso deixar de falar da importância dessa festa, que é uma festa pagã, né? que chama-se a Festa da Carne, onde os pagãos vão e fazem a folia. Mas também eu não posso deixar de frisar. Que depois da festa pagã, que é o Carnaval, a gente inicia um processo de jejum, de oração, que se inicia com a quarta-feira de cinza, onde a Igreja Católica, todo sabe, eu sou católica apostólica romana, fui batizada, fui crismada, tenho o um sacramento do casamento. Então, é, na quarta-feira se celebra o que, vereadora? A quarta de cinza. E o que isso significa? Significa, a partir do momento que você está recebendo as cinzas, você está dizendo para Deus: Senhor, eu quero renovar, eu quero ser uma pessoa nova. E faz uma alusão a da, do pó: viemos e do pó voltaremos. Então, assim, a importância desse dia, a oito horas da manhã vai ter missa normal, e como católica, eu convido você a receber e fazer esse compromisso com Deus. Tá bom? 8 horas da manhã na igreja matriz e à noite também às 19 horas. Então, desejo a vocês um final de carnaval abençoado, que esse quarta-feira de cinza, que é o início que marca o início da quaresma, que são 46 dias, né? Que é o 40 dia da quaresma e os seis dias que antecedem a quaresma. É, se preparem. Façam uma conexão com Deus. Lembrem-se de quanto que Jesus Cristo no deserto foi provocado né? as tentações. Então eu deixo aqui o meu convite para que vocês participem da celebração de quartas de cinza e toda a programação durante a quaresma até a semana maior. Né? Então meu muito obrigado e mais uma vez reforço os meus agradecimentos, Carlinhos, por o apoio dado por Mas esta tchau. casa. E um obrigado. feliz Carnaval e um feliz início de semana. Para todos, obrigado, vereadora Patrícia Brito. É, bom dia, né? Em nome do presidente da Câmara, bom dia, vereadores. Bom dia, quem nos segue nas redes sociais. É, só para a forma que da gente, né, começar o nosso assunto da semana. É sobre a educação. É, já vai fazer um mês que iniciou as aulas e ainda não se tem a merenda escolar. Todo início de ano, sempre tem esse problemazinha aqui no nosso município, da questão da compra da merenda. Sempre as licitações do nosso município se atrasam um pouco. Então já vai um mês de aula e ainda não chegou a merenda escolar. Nas escolas né, do nosso município. Como todo, so... Como todo sabedor sabe, que a gente está no período de carnaval, né? então todo mundo gosta de misturar direção com bebida e acaba ocasionando pequenos acidentes. Né? Vamos ter um pouquinho mais de consciência se beber não dirige. Por mais que você seja um líder político, um representante do nosso município, vamos começar a dar bom exemplo, né? já que existem tantos exemplos. Né? Não adianta a gente querer dirigir e bêbado. Né? Um dia a gente pode acertar uma vítima, um dia a gente pode fazer alguém de vítima e sofrer várias consequências. Né? Se beber, não dirige. Dirige. Dirigir tem a responsabilidade quando você dirigir. Uma curiosidade que me chamou bastante aqui, pegando todos os seletivos que o nosso município de Chaval já fez, que eu pesquisei esse fim de semana, é, me puxou uma grande curiosidade que, no seletivo que tem no nosso município, sempre não entra a cultura. Não entra nada para a cultura municipal de Chaval. Não entra uma vaga para karatê, não entra uma vaga vaga para capoeira, não entra uma vaga para facilitador de música, né? Então assim, eu nem sei se esse ano vai ter seletivo no nosso município, né? A gente já vai estar em março, né? Provavelmente não tenha e se você pegar todos os seletivos que já aconteceu nessa administração atual, você vê que a cultura do nosso município de Chavão é esquecida. É, na próxima sessão, eu trago tudo bem especificado para você entender o que eu estou querendo dizer, explicar melhor. Barroquinha vai ter uma seletiva aqui, acho que inicia hoje, ou então essa semana. E lá existem seis vagas para a cultura. Três vagas para facilitador de cultura, instrutor de dança e instrutor de capoeira, no valor de R$ reais cada. Em sua baixa, tem ensino médio. E para oficina de flauta, oficina de karatê e facilitador de música, R$ 1.300. E aqui, Chaval, que tem Secretaria de Cultura, que tem secretário de Cultura, subsecretário de Cultura e não tem vaga, e nunca teve vaga disso na cultura para um seletivo. No Chaval, não. Nunca teve. Pois é. Qualquer... Mas, assim, gente, é... sempre tem a desculpa de dizer que a cultura é vinculada com a educação. Isso é antigo aqui no Chaval, tá certo? Se você está sendo moderno, se você traz a modernidade na administração, por que, que não desvincula? A cultura da educação. Já que a cultura é dentro da educação, por que, que tem secretário de cultura no município de Chaval? Se são juntos? A cultura é a educação. O secretário? Uh -uh, eu conheço o secretário de cultura de Chaval. Então, ele se auto-identifica como secretário de cultura. Pois é, mas a pessoa se auto-identifica como secretário de cultura do município de Chaval. Hã? Não, eu vou só dizer que a pessoa se auto-identifica. Isso aqui já é junto há muito tempo, a cultura e a educação de Chaval, que existe um departamento, mas aquela história, por que que não separa? Por que, que não faz uma coisa diferente? Por que, que não dá vez para os meninos que têm. Aqui dentro de Chaval tem muita gente que tem conhecimento da cultura, que tem o um desenvolvimento, que sabe manusear a música, que sabe manusear os instrumentos, que poderia dar mais habilidade para a banda de música, até a própria de uma banda de música, sair do papel? A banda de música está guardada no papel há cinco anos entendendo? Então, assim, se tem um departamento dentro da educação, está na hora de separar o departamento. Vereadora, me dê a parte. Você falou aí na banda de música. Eu tive informações, não sei se é verídica, né? Alguém pode até me responder aí da bancada da situação do prefeito. Que vai ter agora aula de canto nas escolas. Se vai ter essa aula de canto nas escolas, não sei se é canto, é saber manusear instrumentos, né? Não sei como é. Que. Reative a banda de música. Desses Já. jovens que vão iniciar agora, né? que futuramente façam parte da banda de música. Por que está que tendo a seletiva na Barroquinha para manusear de flauta? Que eu acho que é esse instrumento que vai vir para as escolas públicas, que é sobre a flauta. Por que que aqui no Chaval não tem? Né? Porque eu acho que tem condições de Chaval ter. Né? Dando continuidade aqui é a questão do reajuste. A, a população acha que nós, vereadores, somos o culpado do reajuste do agente de endemias e de ACS ainda não ter saído. Só para explicar e reforçar: nós aqui apenas votamos quando o prefeito envia para casa algum tipo de reajuste salarial, tanto para professores, como para parte da saúde, como para ação social, como para. Para qualquer tipo de aumento salarial no município, nós não temos o poder de nós mesmos dar o reajuste para a população. Mas quem tem que enviar para esta casa esse reajuste é o prefeito. Esse reajuste, tanto do Agente de Endemias como do ACS, a gente vem cobrando desde dezembro ou é novembro do ano passado sempre tem requerimento aqui em votação pedindo, como foi da mesma forma a gente ficou pedindo para ser feito o rateio do abono salarial dos professores. Então a gente vai começar a partir de hoje bater novamente toda segunda na tecla. Prefeito, encaminha para esta casa o reajuste dos agentes de endemias e dos ACS, porque eles precisam Todos os funcionários precisam do reajuste salarial. Então, faça o favor, pare essa semana um pouquinho, junto com a procur Procuradoria do Município, e tente organizar o reajuste salarial para que a gente possa dar esse reajuste, para que as pessoas possam vir se beneficiar desse reajuste salarial no mês de março. Tem um pouquinho de atenção com a população, tá certo? E obrigada e uma boa semana. E aproveite o feriado. Amanhã eu acho que é feriado, né? Se não for, vamos fazer, né? Obrigado a todos. Obrigado. Feriado novo. É, bom dia a todos. Saudar nossos queridos vereadores em nome do nosso presidente Carlos Henrique. Bom dia aos funcionários da casa. Bom dia a toda a população que nos assiste. É viável hoje que, primeira vez a gente, que eu estou nessa casa, que a gente tem uma sessão na segunda-feira de carnaval. Esse é um fato louvável. E para saber. Pra si, só isso você já vê que como as coisas estão mudando no nosso chaval, que você está vendo coisas diferentes. De um certo tempo para cá, vem tudo mudando, graças a Deus, mudando para melhor. É, eu gosto aqui de comentar um caso aqui. Às vezes os vereadores ficam é, discutindo requerimento de, de dos vereadores. Eu acho que requerimento, ninguém deve discutir. Você pode o vereador tem, tem direito de, de requerer qualquer coisa que ele pensar, que ele quiser. Se alguém quer fazer o requerimento mesmo, ele pode fazer parte do requerimento do vereador. Vereador eu quero fazer parte do seu requerimento, concordo com você. Assim tem que ser feito. Eu acho que requerimento é requerimento, não é um projeto, é um requerimento, é um pedido que você está fazendo. E pedido qualquer um pode fazer a qualquer um. Isso é uma coisa que... Aí ficam discutindo o negócio de requerimento. Aí eu já fiz o requerimento. Eu sei que... Pô, faça de novo, não tem problema nenhum, não. Isso é normal. E é bom que até reforça mais ainda. Quando se faz o requerimento, quando a pessoa está de acordo, quando o vereador está de acordo com o requerimento do outro. Não vamos brigar porque o outro fez o requerimento primeiro. Faça também, não tem problema. Aí eu digo, não, eu já fiz. não Faça de novo, não tem problema nenhum. Faça duas vezes, três vezes, cinco vezes. Que aí reforça mais, né? É, como foi votado aqui o, o ofício do prefeito, isso não é, um, não é um projeto do prefeito, é só apenas um ofício certificando que a gente concorda com o pedido com o, que o prefeito fez da, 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 da parte que ele tem que pagar do calçamento, né? Que isso aí é o rateio tem que fazer mesmo, tem a, o município tem que dar parte dela, contrapartida. Mas não é um projeto, é um pedido, né? Um oficializando o ato e que venha mais ofícios desse tipo para nós aprovar, para nós concordar, porque é sinal de que o nosso município está crescendo e está andando para frente. Não é? Se, o, se, se essa administração tivesse dado início há 20 anos atrás, nosso chaval hoje era outro, era outro chaval. Mas nós temos mais aí uns 20 anos para nós chegar a, em algum lugar. Que outros sucessores que venham administrar nosso município não vá fazer o que foi feito no passado. Vamos melhorar mais do que o que foi feito agora. Seria melhor que melhorasse mais, investisse mais. A gente tem só que realmente agradecer que hoje nós temos políticos aqui que nos representam lá em Fortaleza. Lá em Brasília, políticos, deputados, comprometidos com o nosso município. Eles sabem que o nosso município precisa, é carente. Carente de coisas que foi retirada do nosso município. Coisas que não foram, investimentos que não foram feitos, foi, deixar, deixaram, foi deixado para trás, não foi investido. Mas a gente tem hoje pessoas lá em cima que têm o prazer de nos ajudar, de ajudar nosso município. De ver nosso município crescer, de ver nosso povo melhorar. Hoje, calçamento sendo feito, todo mundo está vendo, não precisa estar tá dizendo para a rua. Quem pediu o calçamento para a rua, parabéns por seu incentivo. E todos nós temos que incentivar mesmo que seja feito em todas as ruas que ainda faltam fazer pavimentação asfalto. Que venha mais essa obra do contorno, que vai retirar o nosso trânsito de dentro da nossa cidade. É, uma, é, um, é um avanço para nossa cidade, para o nosso município. Isso só vai mostrar de que o, o Chaval está mudando e vai mudar se Deus quiser. Nós temos Areninha sendo construída no Carneiro. Nosso deputado já nos avisou que vai dar uma emenda para fazer a areninha lá da passagem dos VAIS. Está garantido já, deputado Roberto Monteiro. E nós estamos lutando para conseguir também uma para o retiro. E se Deus quiser lá para frente, para o Cafundó. Isso é progresso. Isso é compromisso com a administração pública, é compromisso com o Chaval, é compromisso com a população. Você vê o prefeito trabalhando de noite, lutando. Ele vai atrás mesmo, por isso é por que, que vem? Porque ele vai atrás, ele vai lá, pede. A gente mesmo, particularmente, com o nosso deputado, a gente pede ele, cobra ele também. Antigamente ninguém via o vereador cobrar nada a um deputado. Hoje nós cobramos, o deputado chega para conversar com a gente e a gente cobra diretamente para ele. Cobra sim. Deputado, quando é que vai sair a emenda do, da avenida da passagem? Eu chego lá e eu cobro mesmo. É assim que se trabalha. É assim que se faz uma administração. É com compromissado. Com vontade, com coragem de trabalhar. Agora tem pessoas que vai, chega, deita na sua caminha, vai dormir até 10 horas, 10 horas da manhã, 11 horas. E cadê o compromisso com a população? Cadê o compromisso com a administração? Cadê o compromisso com os recursos públicos? Você tem que trabalhar, você tem que mostrar que está interessado em fazer alguma coisa pelo município. Eu acho que isso é que o administrador teria que fazer. Todos teriam que ter feito no passado, que não foi feito. Antigamente os, os administradores viviam passeando, no dia de hoje, de carnaval estaria nas suas praias. Brincando seus carnavais. Hoje não. Hoje o prefeito está em casa, trabalhando por aí. Não tem problema, isso é normal. É pra, é, todos fazem isso. Não é proibido. Se fosse proibido, tinha uma lei proibindo que um, uma pessoa, pessoa bebesse o administrador, quem, for, que, quem quer que seja. Mas que beba realmente com, com respeito. Todos estamos assim, mas ninguém pode empatar, porque não é proibido. Está certo? Mas a gente está aqui para lutar e batalhar e fazer de tudo para que tudo dê certo no final. Meu presidente, essas são minhas palavras, esse é o meu pensamento e vamos lutar, porque a gente lutando junto, a gente fica forte, se fortalece o município e fortalece o povo Chavalense. Meu muito obrigado e um bom carnaval àqueles que de alguma forma, brinca, quiserem brincar seu carnaval. Pode, é, não é proibido, é liberado sendo o carnaval no seu lugar. Não fazer multidões. Não tem carnaval de multidões, mas cada um pode fazer seu carnaval particularmente. Meu muito obrigado e uma boa semana a todos e um bom carnaval a todos. Obrigado, vereador. Vereador Ítalo Pacheco. Bom dia novamente, o povo presente, o povo que não assiste. É, como como disse o vereador, nós, do carnaval, os vereadores trabalhando, isso é bom. Que fomos ter avisado segunda-feira que não ia ter sessão, mas ultimamente, devido de ao calendário do governo do Estado, o presidente achou melhor fazer. Algumas repartições não estão funcionando, como o banco, como outros, mas a Câmara também. Observando aqui as falas dos co colegas vereadores e observando tudo. Falando, é, na sessão passada, eu fiz uma denúncia grave aqui, referente à Secretaria de Saúde. E a vereadora Fernanda me disse que não sei o quê, não sei o quê, se justificou. Quando eu acabei de fazer a denúncia aqui, a vereadora disse que não se mete. Ligou para a Secretaria de Saúde, falou com a fulana de tal lá e disse assim, fulana de tal, por que você não me avisou que está fazendo isso isso para me resolver? Aí, aí, quando a gente fala, a vereadora vai dizer que é mentira. Está aí os problemas. Agora, tem gravação comprovando que vai ser entregue quarta-feira o Ministério Público, que há politicais num chaval, tá rolando solta a desigualdade referente à Secretaria de Saúde. O prefeito, uma funcionária do município, da Secretaria de Saúde, agora, para fazer uma cirurgia, autorizar lá, a, a, a pessoa disse assim, vai falar com o prefeito que é ele que autoriza a cirurgia. E não vem me dizer que é mentira não, vereadora e demais que eu tenho uma pessoa, tenho uma prova, tenho uma funcionária, eu tenho tudo. Foi descoberto aí, de tanto ter falado, a desigualdade na policlínica, nas outras coisas, a massa tá caindo para todo mundo. para todo mundo. Aí a vereadora disse assim, o vereador aí tem problema com o secretário de saúde. Tem então, não? O problema não tá no secretário de saúde, o problema tá no prefeito, porque já foi botado cinco secretários, menos de dois anos, quatro anos já foi cinco secretários. Começou pela Beatriz? Fora. Fernan, fora. Júnior Boy, fora. Claudivan, fora. Aí o outro Segatário quer que faça milagre? Como é que ele vai fazer milagre? O Segatário, sem ter o apoio do prefeito, se o prefeito não querer investir? Como é que pode? Observando, o vereador Nanói falou dos 20 anos. Vereador, você está com a amnésia, vereador? Porque eu vou fazer uma reflexão aqui dos 20 anos da administração dos Pacheco. Hoje o hospital Elisete Cardoso Passos foi feito por quem? Pelo prefeito Paulo Pacheco. Esse porto de saúde aqui, José Filomino, quem foi que fez? Prefeito Paulo Pacheco. Porto de saúde do Carneiro, quem foi que fez? Prefeito Paulo Pacheco. Porto de saúde da, da Passagem, quem foi que fez? Prefeito Paulo Pacheco. Porto de saúde do Salgadinho, quem foi que fez? A ex-prefeita Janaline Pacheco. Porto de saúde da Caçamba, quem foi que fez? e-Janaline Pacheco, ex-prefeita. Aí disse que não tinha obra. Ah, vamos começar. É, só na saúde. Ambulância. Na gestão do ex-prefeito Pacheco Neto, comprou cinco ambulâncias. Cinco, não, quatro, mentira. Quatro ambulâncias. Aí, aí agora diz que a mudança está tá, tá bom demais. Eu fico, eu fico envergonhado de ver um chaval que a gente vê hoje. Que nem a pintura do hospital, o prefeito está com cinco anos, não fez ainda no hospital que ainda é obra dos pacheco, que é os pacheco que falavam, antigamente os pacheco no ao Hospital tinha cirurgia, tinha ultrassom, tinha um psiquiatra, tinha um ortopedista, fazia cirurgia de vesícula, fazia cirurgia de apenicite, fazia o cesariano. Não venha me dizer que é mentira, que daqui não é mentira não. Tinha o doutor Anjos, doutor Evando, doutor Hilton. E hoje faz o quê, meu povo? Como é que a administração dessa pode pô, pode prestar? Administração da Mudança, eu faço um desafio, o vereador Nanó e a vereadora Fernanda, e vamos fazer um reflexo dos 20 anos e dos 5 anos aqui, e jogar além para o povo. Aqui em Chaval, antes de não ter nada, todo final de semana está tendo uma, uma, é, uma, uma violência, um episódio saindo em rede social, em blog, em tudo. Eu não vou dizer que é, mas vamos dizer que é mentira. O Chaval hoje está entregar baratas, meu povo. Entregas baratas. Na ditadura, mas não é assim não, menino. O povo não está mais besta não. Está aí a gravação agora. Um funcionário gravou, uma funcionário não, uma pessoa do povo, gravou a funcionária dizendo e vai apresentar quase para o Ministério Público. Que, que autoriz... só quem autorizava a cirurgia era o prefeito. Do mesmo jeito é o consórcio público, que está que a confusão hoje aí. Mas vamos dizer que é mentira. Aí as obras acabados só eram os Pacheco. O Proar passou sei quantos anos nem acabado. Pela gestão do doutor Meirelles. Cadê? que foi que aconteceu? Quem deu início, cai concluiu ele, o ex-prefeito Pacheco Neto. Agora o prefeito Bastiãozinho está é, fazendo. O que o prefeito Bastiãozinho está fazendo até agora? Nada dele. Só do governo do Estado. Eu parabenizo. A vereadora disse que agora eu vou ver uma emenda do deputado que diz que é o assalto e o contorno, O cotor. do, né? Não, o assalto não. O Porto Mosquito e o eu não sei se a vereadora se lembra quem foi que foi o Porto Mosquito. Não, não dei a palavra não, vereador. Desculpa aí, mas eu não dei não. Não, vereador, os pachecos não prestam não. Para você que foi secretário, não presta. Eu não dei a palavra para você não. Aqui você não está... Eu não dei a palavra não. Mas eu não dei não, presidente. Questão de ordem, presidente. Ela não pode falar. Eu não posso. Verdade. vereador, o prato de comida é esquecido. Os pachecos, vereador, vereador. Mosquito. Mas será porque que não entregar esse projeto a tempo, né? A gente tem que ver. Que eu soube que queriam até uma ponte, uma ponte de uma ponta a outra. Não sei se é verdade, né? Por isso que esse projeto foi atrasado. É isso que eu queria saber se realmente isso é verídico. Diga, Vera. Uma ponte, eu sabia dessa história. Não sei se é verdade. Eu não estou confirmando. De uma ponta a outra. Por isso que esse projeto foi atrasado. Eu queria era saber realmente se é como? verdade. Uma ponte, queria uma ponte, né? Do local para outro, para atravessar. Aí eu não sei se é verdade. Por isso que esse projeto foi atrasado que, que no tempo. Mas por que essa ponte, vereador? De quem era? Não por que sei foi? não. não sei Vamos procurar saber. Nada. Será que alguém não segurou esse projeto lá, não foi entregue com algum interesse próprio? Não sei daqui, né, vereador? Eu não sei. Agora não venha querer dizer que é o salvador da Prata, que é o santo, que não é. Eu faço um desafio qualquer um. Agora, o prato de comida é esquecido. É esquecido. Esquecido. A obra do Porto Mosquito, que foi realizada no sonho do Chaval, que hoje é o Porto Mosquito, foi o ex-prefeito Joécio. Na gestão dos, dos Pacheco. Hã? Escolas, posto de saúde. Aí ah, o vereador enche a boca. Agora tem coisa. Tem o quê, vereador? Bora contar as obras? Aranhinha, governo do Estado. Primeiro assalto, Pacheco Neto. Segundo asfalto, o governo do Estado sinaliza. Digo que é minha mentira. Agora, sinaliza. Parabéns, governo. Parabéns, vermelho. Bora mais. Proaris, conclusão, tá, 90%, fez 10%. é mais? Ele está fazendo muito, é fechando escola e abrindo porto de saúde. E os pais que não faziam era construir posto de saúde e escola, como construiu a escola da caçamba, construiu da Ca... passei. Com uma creche, é, concordo, uma creche, mas é a mesma situação no Matador, olha, como ela está doente. Ela é doente, a vereadora, é doente. Ela se dói. Não sei o que, é que os Pacheco faz que acomoda ela. Não sei. Porque ela comeu 18 anos no prato dos Pacheco. Os Pacheco roubaram para dar para o povo. ó, os... na família Pacheco hoje, vereadora, tem enfermeiro, tem advogado, tem fisioterapeuta, tem médico. Tem médico. Todos sempre disseram que roubaram as coisas da prefeitura. Antigamente, ah, o vereador dizia. O um viveiro do prefeito. Hoje o prefeito tem uma frota de carro. Não é falar que dá vida pública, não. O filho tem um carro, a filha tem um carro, a filha tem a casa, ser é aonde, o prefeito tem dois carros, mas isso ela não vê, o povo não fala. Quando o prefeito comprar um carro aqui, os Pacheco comprar um carro, todo mundo falava. Não é trazendo vida particular. Mas é o santo, que não tinha nada, hoje tem tudo. Em cinco anos. Aí quando fala dos Pacheco, dizem que é o ladrão, e o ladrão agora? Os Pacheco roubavam para dar para o povo. E esse daí está roubando para dar para quem? Vai lá na porta do prefeito, lá os carros. Os carros locos, mas já é de costumes daí. Isso já é de. Isso já é de costume. É casa nos camussi, casa não sei aonde. E aí vai ia aparecendo as coisas. As investigações depois é que vai aparecer. Ah, ladrão só era os pacheco. Tudo que não presta é os pacheco. Aí quando uma, uma creche não foi acabada, por causa de recursos do município, a vereadora se doeu, falando aqui, já pulou lá fora, mas ela, ela fazia parte da administração do passado, comia junto lá. Tudinha que fazia, tudinha que eu digo não da, da, do prefeito. E é isso que eu digo, o dia a dia. A vereadora aqui vai me soltar com um que eu vou responder ela na classe, vou responder ela dando palavra. Agora, vereadora, eu estou esperando agora, 2018, viu? Aqui nessa, nessa casa, as contas do seu marido estão tá chegando, que é o santo, desaprovado, viu? Des desaprovadazinha, viu? Estamos esperando agora. Vamos. Vou votar aqui para votar. Viu? Aí eu vou ver eu comparar a, das, da gestão passada com a do atual prefeito, ver com as irregularidades também, viu? E vou aguardar. Meu bom dia, irmão, muito obrigado. Obrigado, vereador. Vereador Fernando Eduardo. Gente, bom dia! Bom dia a todos os colegas vereadores, bom dia a todos os internautas. Hoje nós em pleno carnaval, nós estamos curtindo aqui na Câmara. Nós estamos brincando e trabalhando. Então, gente, a gente sorri, a gente porque a gente agradece muito a Deus por a gente estar vivo hoje, mais um dia. De carnaval mesmo, é, nós não temos o feriado, mas só em a gente ter vencido todas as dificuldades que a gente vem enfrentando. Então, é. aqui ouvindo aqui as palavras dos nossos colegas vereadores, a gente. tem coisa que a gente só faz rir, porque é tantas. É, é, oposição é oposição, né? Ele tem que vir desabafar lavar seu peito sabendo uma posição que passou 20 anos né gente aí está agora cinco anos aí é, não deu para conformar talvez daqui uns 30 anos depois é que se conforme olha gente aqui eu quero primeiro bem eu quero aqui agradecer porque todas as autoridades do governo que teve aqui é em nosso município, né? Como o secretário Nelson Martins, que veio aqui no último dia 23 realizar a assinatura do Sinalize, né? Que é pra, para concluir a pavimentação asfáltica das ruas Edmundo Pinto, da rua Anatole Thierry Carneiro e da Raimundo Castro Miranda, né? E ele veio também junto com nós, dois deputados, que é o um deputado atuante no nosso município, que é, não tem como esconder. que Quem era que via deputado aqui em Chaval, correr atrás de nada aqui em Chaval, que vinha é aqui? Era uma raridade. Só eram as autoridades daqui do município e, entre eles, ninguém tinha conhecimento. Não era tudo em off, mas agora é tudo publicado, todo mundo vê, todo mundo sabe o que é está que acontecendo dentro do nosso município, né? Que foi o deputado Roberto Monteiro, que é um deputado muito atuante, que ele não não deixa nenhum momento nós abandonados. Quando iniciou a pandemia, foi o deputado primeiro que correu atrás de mandar os recursos para comprar as medicação, para comprar tudo. Todo equipamento para nós é, ter o nosso controle com a, é, perante a pandemia. Né? E também o nosso deputado estadual, que é o Romeu Aldiguer, também, que teve aqui também a prefeita de Grande, que é a esposa do. a, a Juliana, que é a esposa do, de, do deputado Romeu, que teve aqui também presente no momento. E toda a equipe do governo. Então, a gente só tem a que agradecer que ele venha mais vezes, né? que em breve ele venha assinar a ordem de serviço da Areninha da Passagem, que é uma, uma areninha que a gente está cobrando muito. E também essa obra também que vai fazer essa rotatória na entrada da cidade para tirar o trânsito por dentro do município. E, com fé em Deus, vai dar tudo certo. Né, com a força de Deus e o poder e as autoridades do nosso estado. É, falando aqui a respeito, assim, dos requerimentos que ficaram aqui questionando, gente, né, aqui nessa casa eu acho que o chaval é tão pequenininho, eu acho que todos os requerimentos já passou por todos os vereadores, inclusive pelo prefeito, porque quando o prefeito foi vereador teve três mandatos. Ele não teve uma rua que ele não passou por ele pedindo um requerimento. Não teve uma rua que não passou pela vereadora Sandra. Né? E no, no mandato anterior, nos quatro anos atrás, não teve um que não passou por mim, não passou pelo vereador Nonóia, Alguns passaram pelo vereador Ito. Então, eu quero dizer que não adianta a gente questionar que, na hora que tem um requerimento, ou que não tem um requerimento, o, pre, o prefeito tem um recurso. Ele manda o ofício, como ele mandou hoje o ofício para a Câmara, para os vereadores ter o conhecimento que tá vai haver aquela obra, né? Porque é, antigamente vereadora Sandra, eu não sei se você tem conhecimento que era feitas as coisas que os vereadores nem sabia. Eu digo porque o meu o esposo era vereador e ele se, se, se surpreendia quando estava acontecendo. Muitas vezes ele sabia que tinha uma obra. Quando já estava tá, já a confusão, as empresas já cobrando. Como agora ele foi vereador, três anos, é, três mandatos, ele já foi prefeito, ele tem conhecimento de, de obra que foi feita agora, que as empresas estão cobrando, inclusive é, o matador público, que eles nunca pagaram, a empresa está cobrando. E o pior é que descobriu o meu número do meu WhatsApp, que é direto ligando para mim, sem eu ter nem na, nada a ver. Cobrando ao matador público. O calçamento do Retiro, até hoje não foi pago. O calçamento aqui do, da rua na, Antônio Cajubá de Brito, até hoje não foi pago. Há uma escola que tem é, lá no, no canto, a escola nem funciona mais, ela foi até desativada. Outra escola lá na Vereda. Dez atizados já foram. E tá, eles cobrando. Eu tenho como provar, tem tudo lá. Eu tenho tudo em mãos. Eu tenho as cópias lá em casa. Eu fui ir atrás e tirei as cópias. E, e outra, o, o vereador Ito diz assim, que os postos de saúde foi os Pacheco que fizeram. Nenhum, se tivesse passado o, o recurso pela mão deles, estava tudo pela metade. Como a creche como a quadra da Caçamba que eu ele era o secretário na época agora eu pergunto viu é, ele disse que foi se esse hospital aí tivesse caído recurso um real na mão do, da família dele que eram os gestores olha se tivesse caído um centavo na conta sabe como era que acontecia antigamente gente à noite meia noite entre o recurso do município quando é horas da manhã, sete horas, que os secretários chegavam na, secretária, na na prefeitura, o prefeito já caiu fora. Não tem dinheiro. O INSS comeu. Era dessa forma. Hoje, dentro do município de Chaval, pode, pode ir olhar. Ele está revoltado desse jeito, porque ele, ele deve já ter ido olhar no FPM do município quanto é que tem lá na conta. Quanto é que tem lá hoje? Quanto é que tem, vereador? Você sabe, vereador. Preciso eu falar aqui o que é que tem, não. Será que fosse na administração da tua família? Algum dia vocês viram isso? Todo dia nessa sessão aqui, toda segunda-feira, os vereadores reclamando. Pague os funcionários, pague os funcionários, pague os funcionários. Não, o líder. Ai, eu não vi. Está com um mês que eu não vi o prefeito. Está com um mês. O, o líder desistiu um atrás do outro, porque era pressionado pelos vereadores. Porque ele nunca trazia uma resposta. Porque disse que não via o prefeito para dar resposta. Era dessa forma que funcionava. Aí hoje ele fala que a pior administração está sendo hoje. Aí. E hoje ele fala, ele fala aqui que o prefeito só vai feito uma cirurgia aqui no município de Chaval, se o prefeito assinar. O prefeito é o quê para assinar a cirurgia? Desde quando um prefeito que não é formado em médico, nem que esteja formado em médico, porque ele, quando, como. É, gestor ele não vai poder assinar uma cirurgia. E o prefeito atual parabéns prefeito. Prefeito Sebastião assinando cirurgias? O vereador ele não tem a minha a cara dele nem treme nem treme na hora de falar uma mentira dessa. Vereador, quando você vem fazer sua oposição vereador, faça, mas faça de maneira verdadeira. Os vereadores da oposição tá aqui para cobrar, para ver o que o da situação não vê. Mas vereador vem com mentiras para cá, para cima de quem? Para quem passou 27 anos dentro da administração, dos, da, da administração da prefeitura, 20 anos junto em cada secretaria do nosso município, conhecendo. Eu trabalhei com um secretário que teve um dia que o coitado. O coitado é Carlinho, é o Carlinho trabalhou comigo também. Teve um dia que o coitado, eu fiquei com pena. Para ele poder fazer uma compra, ele piorou o carro dele. Você acredita que isso aconteceu? Eu tenho como provar que eu tenho testemunha, porque a gente, é, a gente chorou junto com ele. Então, como é que você abre a boca, vereador, e diz que está numa pior administração? Hoje, o hoje fornecedor corre atrás de vender para o prefeito. Chega em qualquer um comércio e pergunte, é para quem é? Qual é o secretário? E manda, embora que, e, e, embora que, que é para o é prefeito, é dessa forma, vereador. Não venha com coisinha de mentiras. Aí falando sobre. A, é, ver, é, vereador Felídica, explique aí, eu vou lhe dar um minutinho da minha palavra para você falar a respeito. Conclui. Pode concluir, vai. É, só dois pontinhos rapidinho. Primeiro, sobre os desvios da, da, de obras de interesse público, que hoje o município é penalizado, que o posto de saúde, que era para ser do bairro do Cruzeiro, por interesse político, foi desviado para o Mucambo. Que lá não consegue verba do PSF, porque o PSF cadastrado é no Cruzeiro. Uma. E aí a, a, a fala do Ítalo Pacheco, ele disse o seguinte: que hoje não tem políticas públicas de incentivo às drogas, não sei o quê, antidroga, não sei o quê. 2017 e 2018 foi os piores anos de morte entre jovens. A população andava com medo. E era o quê? Foi simplesmente. A herança que, os, que a administração não teve, não teve. Eu comi, eu trabalhei, eu trabalhei. E aí, só dando a resposta para Patrícia, a Patrícia diz que não tem Secretaria de Cultura. Como que o município pode ter Secretaria de Cultura, a não ser que a Excelência fosse ser secretária de Cultura voluntário, porque nós não temos recurso? Não temos recurso. E aí, o Ítalo Pacheco está dizendo que eu comi, que eu comi. Eu trabalhei. Trabalhei honestamente. E sobre o projeto, que foi Chaval, foi contemplado em 2014, e simplesmente o município que tinha um gestor na época era o Pacheco Neto, não é acreditou de hora, no presidente. projeto. De tá e aí não. sobre a ponte, e sobre a ponte, não existia nem projeto. A empresa foi paga, é, a empresa foi contratada e não foi paga. Quem terminou de pagar agora para a gente conseguir o projeto que a gente tem, foi o Sebastião. Esperada. E não tinha interesse não tinha interesse político não, viu? Era interesse para a população, para a população. E se você quiser, você vem até a mim que eu converso bem direitinho com você e explico. Aliás, você não precisa saber, que você já sabe, né? você fez parte? Conclui. É verdade. E por que foi mesmo que o Pacheco Neto não, não, não repassou o projeto? Por que foi mesmo? Dá para você dizer? Explique aí para nós. Obrigado. Sandra Lenas. Obrigado. É... Senhor Presidente, meus colegas vereadores e vereadora, o povo que nos assiste através das redes sociais, meu bom dia. É, primeiro, eu quero agradecer os caros colegas vereadores e vereadoras pela aprovação do meu requerimento. É, a vereadora Feliz da Silva tinha, falar, tinha dito né, que estava já é, o projeto encaminhado a essa casa na Procuradoria. Já está com duas sessões que eu cobro esse projeto. Como já dei entrada no projeto Previne Brasil, pedindo que o ano passado o recurso entrou, eu não vou nem citar valores, e esse recurso não foi passado às pessoas que se destacaram nesse projeto Previne Brasil, que é uma substituição do PEMAC. Já foi feito o um requerimento, fui na secretaria, o secretário disse que o projeto já está quase concluso e não chegou a essa casa. E esse projeto do agente de endemias e dos ACS, né, para reajustar os salários dele de R$ 1.550 a 1.750, é uma lei federal que esse projeto já era para estar ter vindo a essa casa. E a gente está pedindo... Que seja enviado com retroativo de 1 de janeiro. Então, eu dei entrada nesse requerimento. Como falaram, requerimento é, o prefeito faz sem pedir, como já até me desmoralizaram as redes sociais né, na época do PA Leite. o postagem sobre o meu requerimento, que eu fiquei até um pouco chateada. Gente, eu sei que ele não faz, é, não, não acata pedidos de vereador da situação. Ele faz porque é obrigado. Ele não está fazendo favor a ninguém. Ele faz porque é lei, lei federal. Então, eu pedi, vou continuar pedindo, vou continuar insistindo, vou continuar cobrando essa casa. Independente de ficarem falando de mim, a ah, vereadora Sandra Helena é o pedido, mas independente dela fazer o pedido, o prefeito vai acatar. Então, quer dizer que nós, nossos pedidos não valem? Estão mostrando que não. Mas vou continuar pedindo, porque se eu não pedir, vai ficar no esquecimento deles. Tá certo? Então, está aqui é, esse, esse requerimento sobre o, o, o piso nacional dos agentes de Endemias e os ACS, né? Que o orçamento de 2022, aprovado no Congresso, previu a destinação de 800 milhões para o pagamento do novo piso das categorias, que passará de 1.550 para 1.750. Então esse valor em todo o em todo o Brasil, tá certo? Que são uma categoria que trabalha, que merecem. Como eu falei, duas sessões que eu estava pedindo é, que mandassem esse projeto a essa casa. E hoje eu entrei com requerimento. Que foi aprovado pelos colegas vereadores. Já que esse projeto já está na procuradoria, a procuradoria do município, que envia essa casa. Porque se nós não cobrarmos, não vai vir. Igual o previne no Brasil, que já foi feito o requerimento, já foi cobrado e não chegou esse projeto ainda. A educação, entre aspas, está em dias com essa casa. Mas a saúde está com falha. Está com falha onde nós queremos corrigir. Falha desses projetos. Tanto do Previni Brasil, que substitui o PEMAC, como o projeto do Piso Nacional dos Agentes Comunitários de Saúde e Agentes de, de Endemias. Então, se já está lá, esperamos que na próxima sessão esse projeto já esteja aqui para a gente aprovar e que venha com retroativo de 1 de janeiro, de 1.550 o valor a 1.750. É, sobre o ofício que foi dado entrada aqui sobre os calçamentos, é, eu fiquei observando, mas eu queria ter mais acesso a esse ofício para mim saber quais foram as ruas, qual foram os requerimentos que nós vereadores pedimos né, para a gente comentar aqui. Como eu digo, sei que ele não está fazendo porque eu estou pedindo. Ele é obrigado a fazer. O recurso vem porque ele é obrigado a fazer. E tem demandas no município. A rua Antônio Cajubá de Brito, que é essa rua. Mais conhecido como a Rua da Ananduval, que vai até os conjuntos. Essa rua já foi, pedi foi pedida em dois mandatos anteriores meu, E eu pedi agora na gestão do Sebastião, pedi novamente, através de requerimento, que seja concluído esse calçamento. Ele colocou nesse ofício a rua Antônio Cajubá de Brito. Espero que seja realizado. Que seja realizado. E que ele não ele não, é, deixe de fazer esse calçamento. Porque eu estou falando aqui nessa casa, que ele veja do, da mesma maneira que ele disse que sofreu de requerimentos nas administrações passadas. Imagine nós aqui que sofremos de pedir requerimentos e, so, e somos desmoralizados, porque dizem sempre que requerimento aqui, só é, independente de qualquer coisa é, é, feito, é aceito pelo prefeito depende de pedido, mas se nós não cobrarmos, esses requerimentos não vão ser, é, como é que se diz, acatados. Não vão ser, ele não vai fazer o que a gente está pedindo, mas a gente cobra, fala, pede. E eu não vou desistir, eu vou continuar cobrando. Embora que fale em redes sociais, não é porque a vereadora Sandra Helena está fazendo, o que está acontecendo, não, é porque ele vai fazer, porque ninguém é perfeito. E ele também não é santo, não. Ele sabe do que, é que eu estou falando. Não quero entrar em detalhes, mas o prefeito sabe do que, é que eu estou falando. Então, prefeito, vamos acatar os requerimentos e não vamos querer desmoralizar ninguém em rede social e mandando suas pessoas desmoralizar ninguém, não, viu? Faça o que é que seu direito, porque você é o servidor, igual nós, você trabalha para o povo, o dinheiro não é seu. O dinheiro vem para toda a população, independente de sua posição partidária. Que é público, é público. O senhor é pago, prefeito. Você sabe que você tem seu salário igual a nós. Você sabe que o senhor é pago para trabalhar para a população igual a nós. Então, você não está fazendo um favor para nós. Você está trabalhando para nós, do jeito que nós, vereadores, trabalhamos para o povo. Então, não venha querer desmoralizar ninguém em rede social ou mandar pessoas da sua confiança querer desmoralizar ninguém, não, viu? Para o senhor ficar passando de bonzinho, não. tá certo? Então. Vamos fazer o que é certo. E vou continuar cobrando, vou continuar requerendo. E espero que na próxima sessão esteja aqui a lei que conceda o reajuste do piso nacional dos agentes de comunidade de saúde e agentes de EDEMIAS, com retroativo de 1 de janeiro. E que venha também a lei do Previne Brasil, que o recurso entrou e nunca foi distribuído para as pessoas que se destacaram na saúde no ano passado. Por que, que não foi não foi distribuído esse dinheiro? Então, vamos fazer o que é certo. Pedir também já que reveja a situação dos exames da, da saúde. Gente, a demanda é grande. Vamos dar acesso, vamos fazer tudo direitinho. É, se é grande, vamos abrir vagas extras. Vamos contratar uma pessoa para fazer ultrassom. Se a ultrassom tem a demanda, uma demanda maior, vamos contratar um, um médico especialista para. Pois é. Então eu espero que essas demandas que tem tanto dentro da Secretaria de Exames, né, que a gente não sabe que é culpa das pessoas que trabalham lá, que diga. Anda, rapaz, não repassar meus cinco minutos no meu, meu dia, meu. Liga desliga. Vereadora, você está se lembrando, não que nós estamos em pleno final, começo de massa e está chegando é o ano eleitoral, o ano de eleição, agora vai ter tudo. É, é gente querendo ser melhor que os outros, é vereador querendo ser melhor que o outro, e ninguém é, todo mundo somos iguais, todo mundo fomos votado pelo povo, quem bota e tira é o povo, né? prefeito, não é ninguém não. E todos é, são desiguais. Se for botar, aqui, é, se for comparar que vereador melhor do que eu, do que o outro tem vereador que tirou mais votos, tem outro que tirou menos votos, aqui mais, isso não influencia não. Tudo são a mesma coisa. Não adianta que você querer se, apro se promover passando a rasteira nos outros, que isso não vai para frente não, vereador. Quem sabe, sabe o nosso trabalho de oposição, o povo como uma vereadora fala e o marido dela nunca foi oposição porque sempre ele sabia comer na panela do, prefe do prefeito, como ele comia, que ele era de costume o prefeitinho, chantagear, apontar dedo. É, que eu presenciei já, mas isso a vereadora não vejo. Muito obrigado, vereador. Então, eu, me é, um eu peço Sandra. encarecidamente né, que o secretário de saúde tenha mais pulso, seja mais firme nas suas atitudes, nas demandas que nós fazemos aqui, na demanda da população, e envie o que seja necessário tá certo, para as pessoas. Essa ajuda de custo, a gente sabe também que tem uma ajuda de custo hum. na saúde para as pessoas carentes as passagens, os transportes para as pessoas que não têm condição de fazer, é, de, de fazer o, seu, o, seu, o seu deslocamento, né, para cidades mais longe, que reveja isso, e Sandra, que povo, diga -me. só um minutinho aqui, né, sobre a questão aqui do da cultura, né? Eu acho que eu entendi que mandaram ser secretário de cultura, né? Mas gente é, para mim, ser secretário de Cultura, eu estaria abusando do poder público, né? ocupando dois lugares. Eu acredito que Chaval tem gente com bastante competência para estar na cultura. Eu acredito que a administração da mudança chavalense deveria já ter estudado uma forma melhor de dar o valor às pessoas da cultura. Nosso Chaval, querendo ou não, continue esquecido há mais de 25 anos. Então... Eu ia falar sobre um assunto aqui no qual está sendo envolvido um grupo de meninas, né? E eu vou deixar para a próxima semana. Vou esperar que o secretário de Ação Social resolva essa situação, que passamos por um episódio muito triste na semana passada. Gente, o que é público é público, é do povo. Se eu votei ou não no Sebastião, eu tenho o direito de participar, de, de frequentar órgãos públicos. Vou deixar só uma frase aqui. Quadra de esporte tem tem no caderno de orientação. É para esporte. Não para atividade física. Se não tiver nenhum esporte que substitua, que esteja lá para substituir uma atividade física, quadra de esporte é para esporte e não para atividade física. Quem vai entender essa minha frase é quem sabe o que aconteceu na semana passada entre as meninas do vôlei. Tá certo? Tem no caderno de orientação. Se formos atrás, quadra de esporte é para esporte, não é para atividade física. Só porque tem pessoas que fazem parte de outro partido político que não pode estar participando de, uma, de um evento. Estamos representando nosso chaval. Somos gente. Somos gente, somos humanos, somos cidadãos. Somos cidadãos, então temos direito. Eu estou participando do grupo não como vereadora, não, como uma cidadã chavalense. Eu vou trazer mais detalhes, se não for resolvido essa semana, este caso, na próxima semana sobre isso que está acontecendo. E vou procurar órgãos maiores, porque eu não posso. Ser barrada no órgão público, como, como um, uma pessoa, uma cidadã chavalense. Eu não posso ser barrada, porque eu tenho direitos iguais. Ninguém é dono da quadra do Proares, ninguém é dono do, da prefeitura. Ali é só o um tempo para a pessoa administrar. Tudo passa. Ninguém é dono de quadra, não, de chegar e querer expulsar ninguém lá de dentro, não, como aconteceu com a gente. Ninguém é dono de invadir quadra. Porque tem muita gente que é formada, mas preci precisa fazer um curso de relações humanas. Mal educada. Mal educada, essa funcionária da saúde que foi invadir a quadra onde estávamos jogando e estava terminando o sete. Mal educada. Ela precisa fazer um curso de relações humanas. Quando for, na próxima sessão, eu vou trazer mais detalhe e vou fazer mais comentários aqui, porque eu também tenho direito. Todos têm direito. Presidente, deixa eu só concluir aqui, por favor. Concluir. O seu tempo acabou. O Secretário de Saúde enviou aqui um ofício para mim falando sobre o carro fumacê. Realmente foi até comentado aqui que sabemos que para esse carro fumacê vir a esse município, tem que ter notificações caso de dengue confirmado. Sabemos disso. Mas para que essas notificações sejam realizadas, as pessoas precisam procurar as unidades de saúde. É Vai ter lá as fichas, vão vão notificar Aí vão, vão ver se tem algum caso confirmado ou não para esse carro fumar servir. E a resposta dele está coerente, está certa. Agradeço a ele pela resposta, né? E as pessoas que estão achando que estão que tendo muitos casos de dentro do município, né? Que procure as unidades de saúde para ser notificado. e assim a gente ter. As notificações certas, se tiver algum caso confirmado, e que esse carro farmacêutico seja pedido e enviado ao nosso município, tá certo? É, desejo a todos uma semana abençoada. É, que quem estiver brincando no carnaval, que brinque com responsabilidade, tá bom? Muito obrigado, presidente, pela sua paciência e tenhamos Finalmente. um bom dia. Irmão Teles. Gostaria de saudar a mesa, aos meus colegas vereadores. É, dizer que hoje, né, como a vereadora Patrícia falou, muito cuidado, vocês que estão se destacando é, do município de Chaval para as praias. Sabemos que ainda não está liberada a questão do carnaval, mas muitas pessoas. Hoje estão é, se dirigindo é, muito cuidado. É, vamos fazer com que esse momento seja um momento agradável e não um momento que venha trazer algum transtorno, né? É, gostei de falar sobre a questão da educação e arte né cultura a cultura a educação é a base de tudo e a educação sendo a base de tudo ela deixa bem claro que o poder do conhecimento ele pode transformar é, uma nação um indivíduo uma família e assim, através da educação, do conhecimento, nós viemos agregar valores à nossa cultura. É, há um tempo atrás, eu cheguei para o meu primo é, e falei para ele que ia lutar pela questão da cultura no município de Chaval. Porque há um passado um pouco distante. É, Defendido com unhas e dentes pelo bravo guerreiro, nosso querido doutor Meirelles, não podemos se esquecer desse grande administrador que o município de Chaval teve, a qual é, disponibilizava de todos os seus esforços para a arte, para a educação. E lembro que naquela época eu fiz três, três períodos de, de, de aula de música. É, quem já fez, como meu primo, sabe, né? É, no primeiro período tinha uma, uma prova teórica, no segundo é, era a prova de me falhou a memória agora, mas teste relâmpago e o terceiro período era dedicado ao sofejo Quando nós quando nós estávamos e mais um lembrando, né? E eu lembro que eu cheguei no primeiro período de sofejo quando desisti. Da, das aulas de música, eu fui o único aluno daquela época que o professor de música mandou é, alguém na minha casa perguntar por que eu estava desistindo, porque eu estava indo tão bem e ele via um potencial, é, porque ali eu aprendi tudo muito rápido. Eu lembro que naquela época eu trabalhava muito, tinha que trabalhar, é, estudar e ainda para as aulas de música e acabei desistindo. Foi um grande erro meu, né? Parei no sofejo. E hoje em dia, quando se fala em sofejo, poucas pessoas que estão aqui sabem o que é, né? mas é a leitura formal da música é, no, no, na matemática. Quando se transforma uma, uma nota musical em uma palavra alfabética. E eu lembro que hoje em dia, naquela época, é, a gente ia passando na, nas ruas. Nas escolas todo jovem estava com um caderninho na mão, né? Bá, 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 bé, bé, bé. Ali lendo é, o sofejo. Se colocar um sofejo hoje, para muitas pessoas, não sabe nem o que é e não vai saber mesmo que é como que fosse outra linguagem. né? Isso só sabe quem estuda. E lembrando de tudo isso que eu passei, eu lembro que foi um momento muito bom. Porque todos os jovens. Naquela época se começava a falar sobre drogas em Chaval. E tinha alguns alunos que antes de, de entrarem é, na aula de música e começarem os sofejos, eles já é, é, tinham tido contato com drogas. Naquela época a maconha. E eu lembro que aqueles jovens começaram a se dedicar. Tenho alguns amigos da época, que não posso, é, é, claro, falar o nome, mas... Eles, quando começaram a pegar o sofejo, esqueceram das drogas. Ali foi algo é, destinado a transformar a cultura. E detalhe: hoje são músicos, porque permaneceram. Chaval não tem isso, é, porque um, um, um projeto como este sai caro para o município. Hoje, para nós é, mantermos uma aula de música. É, e também manter uma banda, é necessário em torno de 20 funcionários, fora a, os, os instrutores, gerariam um, um, uma despesa muito alta, então só faz isso quem tem amor pela cultura. Sabendo que o município de Chaval é contado como o um município que tem mais talento da nossa região. Se você for olhar em Chaval, de cada dez casos, existe um cantor, existe um poeta, existe alguém que interpreta é, o português de uma forma é, é, que, nos outros municípios, são bem menos, é, bem menor esse número de pessoas. Chaval tem um potencial porque foi preparado num passado, um pouco distante. E hoje, é, eu lembro que. Coloquei o, o requerimento verbal para que, pelo menos, esse projeto volte para as escolas. Todos os. É, está em descrédito no município de Chaval que a, que a banda de música volte. Porque todo mundo sabe que gera custo e os nossos administradores que estão aqui no momento, talvez os que virão, sabem que. O momento é um momento de colocar o pé no freio e saber aonde investir. Mas temos como dar o primeiro passo. Irmão Teles, você me dá a palavra? Pode, pode falar. Você falou que seja resgatada a banda de música. Até comentei aqui, acho muito bonito. Como vai ter a sala de canto? Eu espero que o prefeito pense nessa, nesse resgate da banda de música. Como falei na minha fala, resgatar o esporte. Eu sei que aqui tem pessoas que praticam outros esportes, mas nós estamos resgatando o vôleibol feminino, que se iniciou com o professor Raul. Se iniciou o professor Raul na quadra do Epitácio Brito. Então, também vamos resgatar o, o, o vôleibol feminino, que ninguém está pedindo ao prefeito é, que ele tenha despesa, não. Nós estamos pedindo só um local para a gente treinar. Então, nós não estamos pedindo. Inclusive, sexta-feira passada, ele até passou lá em frente e viu nós treinando. Eu tenho certeza que era ele. Então, espero que as minhas colegas que lá não se envolvem política não sejam prejudicadas, não sejam prejudicadas, porque eu, hoje aqui nessa casa, estou falando como vereadora, mas eu estou lutando pelo direito nosso, como eu lhe falei, para resgatar o voleibol feminino para representar o nosso município. Representar o nosso município fora. Que estamos sendo convidadas para jogar. Obrigada, vereador. É, cultura, é tudo. É uma forma de desenvolver, de mostrar a capacidade de um, de, de um município. Eu fui agora, na semana passada, para a Eninha, é, observar é, um, um jogo de, de vôlei, de voleibol. Eu vi uma garotada lá que, meu Deus, deixa a gente sem fôlego. Os meninos jogam demais mesmo, é algo que. O Chaval tem potencial. Hoje, o Chaval já tem uma pequena estrutura para apoiar esses atletas. Só está faltando desenvolver políticas para é, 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 atrativar, fazer como atrativo para que esses jovens desenvolvam o seu potencial. E Chaval tem um grande potencial para isso. Coloquei o requerimento. O requerimento foi aprovado pelos meus colegas vereador, agradeço. Até a, a, a vereadora é, Sandra falou. Ei, você já sabia que, que iria vir esse projeto? Porque todo mundo já está comentando, não. Era um, era, é, é um sonho que a gente possa ver o jovem afastado da droga, é um sonho que a gente possa ver o jovem afastado é, daquilo que, que não preenche o, o, o pensamento dele com algo, algo positivo. Os jovens hoje, meu Deus do céu, é só a internet e, infelizmente, a maioria dele, 20% por é coisa que se aproveita, 80% por é, é, faz com que o jovem perca tempo de colocar coisas na sua mente preparatória para o seu futuro. Eu digo isso porque tenho seis jovens na minha casa e observo Sempre estou cobrando, olha, busque informação. Não vá perder muito tempo com coisa que não vai, não vai edificar a sua vida, não. Irmão, e aí. Irmão, você me dá só uma parte. Oh meu Deus! Pode ser. Muito então, obrigado. É, a gente estava falando sobre a questão dos jogos, de jovens, né? A gente sabe que a realidade hoje é outra. Né? A gente sabe que a realidade de droga não é só em Chaval, é no Brasil e no mundo. Não mais levando para a mas trazendo a realidade hoje. Hoje os nossos jovens têm espaço para se ocupar. Tem a areninha, tem o Proares, tem, tem o campo de futebol, quer queira ou quer não, ele está lá. Né? Está sendo implantada outra areninha. O que que falta na minha visão? Pegando a sua fala e pegando a fala da vereadora Sandra Helena e o que já foi abordado aqui. Falta-se um planejamento para a gente incentivar não só o esporte, não só. Só isso, mas e também volta atrás, porque, infelizmente, como o município não tem recurso, é o esporte é agregado também à educação. Então é uma secretaria que fica sobrecarregada. Então, o que falta? Planejamento de ações para atender todos os esportes. Porque espaço, graças a Deus, hoje temos. Temos Areninha, tem a Academia ao Ar Livre, tem campo, tem Areninha que está sendo implantada na passagem, tem o ProAres, que infelizmente, por que, que fica essa discussão que a Sandra trouxe para cá? Porque com esses incentivos, mais jovens estão saindo das suas casas para praticar esporte. Eu digo pelo meu menino, pelo meu filho toda terça, quarta. Ter segunda, quarta e sexta, vai, porque antes, há seis anos atrás, há alguns anos atrás, que eu não vou nem dizer para não dizer que eu estou falando da gestão passada, não tinha esses espaços. E a partir do momento que você tem esse espaço, você está incentivando. Reforça aqui, planejamento, e já deixo, já deixo aqui. É, não justificando, mas explicando a sobrecarga da Secretaria de Educação por ser agregado Secretaria de Educação, Secretaria de Esporte e tantas outras demandas não é só a realidade da Secretaria de Educação como a infraestrutura onde eu sou lotada é seis secretarias em uma só, por quê? porque o porte do município de Chaval não tem recurso, mesmo que ele arrecadasse não tinha como ter uma secretaria para cada coisa, então é o que? gestão, né? e é o que a gente está tentando fazer dentro da nossa realidade Tá Nós bom? só queremos que. Eu, o secretário me atendeu muito bem, muito ele obrigada, deu de ação viu? social. Eu Não. só quero que ele. Ninguém quer tirar ninguém de lá. Só reorganize os horários. Para dar para todo mundo, né? Para todo mundo se beneficiar da quadra do Proários, tá bom? E graças a Deus que temos aquela quadra, uma quadra. Pode até ficar chateado, a quadra muito boa, não tem o que dizer. É, muito o, boa para a gente o, praticar O presidente futebol. já encerrou meu tempo, né? É, já encerrou meu tempo, eu tinha muita coisa para falar, tá aqui na garganta, estava com vontade de Sim, falar. Pode, pode concluir, irmão. Não, eu vou deixar para a próxima. Já, já, já levantou muita polêmica. <laughs> Mas deixa eu lhe dizer, olha, antigamente não entrava os recursos e existia. Nós tínhamos, há pouco tempo, uma escola, podíamos dizer uma escola pré-militar para crianças, os bombeiros, era um poder significativo de tirar os jovens das drogas de contato com qualquer coisa que os contaminasse. Eu acredito, sim, que a administração está andando Está sendo feito investimento, mas está faltando é, a questão de cultura no coração. Porque isso se demanda de uma nação que tem amor pelo seu país, pelas Forças Armadas, pelo poder é, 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 constituído pelas autoridades do nosso município. E muitos jovens hoje. Estão perdendo o sentido de defender a sua casa, o seu país, a família e Deus, porque tem introduzido-se muita coisa em sua mente, a qual tem o um afastado das coisas que se dizem a verdade e o combustível para que ele no futuro tenha vitórias na sua vida. Só queria também falar aqui do, já, já encerrando. É, do, do que foi pro, é, o, que o nosso prefeito, Sebastião Sotero Vera, com, é, conseguiu para o nosso município? Né? É, do reestruturamento do Porto do Mosquito, é, é, do, da Avenida Perimetral, né, do contorno. Que mais logo, se Deus quiser, o dinheiro. O, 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 o nosso secretário lá falou: o dinheiro já está na conta, falta só o projeto. Do qual eu já tinha visto falar muito. E muitas coisas veio para Chaval no passado e por falta de um projeto, de um projetista, meu Deus, ter voltado essas, é, é, essas obras, pelo amor de Deus, não vamos mais deixar isso acontecer, vamos fazer o projeto, vamos arrumar o dinheiro aonde for preciso, mas Chaval tem que continuar crescendo e progredindo. Chaval tem que estar com esse canteiro de obra, porque faz bem para a economia e melhora é o ponto de vista de todo mundo com respeito à nossa cidade, que antigamente só quem crescia era barroquinha. Hoje o chaval está em destaque, eu creio que vai continuar crescendo muito mais. Meu muito obrigado. É, antes de encerrar a sessão, eu gostaria de fazer só um pequeno esclarecimento sobre a gravação que o vereador Hito Pacheco falou sobre a cirurgia. Na realidade... Isso pode ter acontecido. Do período da, dessa pandemia para cá, é, muitas coisas, é, quando não dá para ser resolvido em camucim, o prefeito corre atrás para ser resolvido em granja mesmo. O deputado deve é, ter ajeitado essa cirurgia, viu? Por causa que eu já vi, não foi só uma, nem duas cirurgias que ele ajeitou mesmo, e transferência do pessoal que estava com, com a COVID-19. Foi várias que teve daqui para a granja. né, Então, pode. É, quando está no sistema, que é um problema, que, a gente, que é para como assim que é um problema grave, que não abre o sistema, o dever mesmo é do prefeito correr atrás, porque a, quem tem tá doente tem pressa. né, Eu acredito que deve ter acontecido isso, e o esclarecimento meu está dado, e eu acredito que não não vai ser um bicho de sete cabeças chegando ao Ministério Público, não, por causa que se correu atrás para o bem, acredito eu que vai ser bem visto, até pelo Ministério Público, ele observando com carinho, eu acredito que não tem politicais. Eu quero agradecer a, a você que está nos assistindo através das redes sociais, os meus colegas vereadores, os funcionários da casa, meu bom dia a todos, uma semana excelente e declaro a sessão encerrada.